Bom, vamos lá então. Vamos começar nossa reunião. Bom dia, Dr. Pedro Ubiratã, nosso secretário de Estado adjunto, presidindo hoje a reunião do CONSEMA. Conselheiras, conselheiros, visitantes. Esta é a 271ª reunião ordinária do plenário do CONSEMA, que declaramos aberta. A pauta é conhecida, vamos imediatamente ao expediente preliminar, que tem no seu número 1 a aprovação das atas da 83ª reunião plenária extraordinária e da 270ª reunião plenária ordinária. Todos receberam a documentação no tempo regulamentar. Solicito que se dispense a leitura das atas, como permite o regimento, que elas sejam consideradas aprovadas. E eu peço, porque pelo regimento as propostas de retificação de ata precisam ser aprovadas pelo plenário, que já se acolha o pedido da conselheira Marília Barbu, porque um não que nós colocamos numa fala dela, de fato, mudou aquilo que ela queria dizer. E esse não é retirado na proposta de retificação que ela manda, que é pertinente, porque de fato foi um erro de redação nosso. Eu peço que seja incluído, portanto. Ninguém pede a leitura da ata, peço à presidência considerar a ata aprovada. Quem tiver qualquer retificação a fazer pode encaminhar no prazo regulamentar, será colocada na ata subsequente. E vamos agora às comunicações da presidência e da secretaria executiva. Senhor presidente, tem alguma comunicação? Eu tenho duas, uma de dor, lamentável. Nós só ficamos sabendo ontem, quando fazíamos as confirmações para a presença hoje da reunião do plenário do CONSEMA, tivemos notícia que um nosso companheiro, conselheiro aqui por vários mandatos, por vários anos, o professor Daniel Josef Hogan, que era representante da Unicamp no CONSEMA, faleceu no último dia 27 do 4. Eu peço por ele um minuto de silêncio. Obrigado. O segundo assunto, na reunião passada esteve aqui uma moradora de São José dos Campos, a senhora Núbia, com uma reclamação acerca do modo como estaria sendo feita a remoção de parte da população do bairro de Torrão de Ouro, por conta do centro de treinamento de resíduos que será construído na reunião. Os senhores se lembram que no dia o secretário disse que telefonaria para o prefeito, para tentar encaminhar o assunto e ver se o que fazer em seguida, porque houve no próprio plenário a ideia de que uma comissão fosse criada para ir fazer vistoria, etc. Entendeu-se que a casa poderia dar conta desse tipo de questão. O secretário conversou com o prefeito encaminhou para uma reunião comigo, para a qual eu chamei também a Iraci, porque se tratava de questão relacionada com licenciamento. Encaminhou para cá o doutor Alfredo, que está aqui, o presidente da Urban, a empresa de urbanismo de São José dos Campos, o secretário de Assuntos Jurídicos, acompanhado também de um outro representante da área. Eles nos deram explicações que a nós nos convenceram naquele momento. Resumo rapidamente. Eles estariam dando quatro alternativas para que as pessoas escolhessem uma, a mais adequada para si, de local para ele transferir-se e liberar, portanto, o bairro para a construção do centro. Nos mostraram fotografias de como estão sendo feitas as casas, nos disseram que eles estão pagando aluguel para essas pessoas no período que intercorrerá entre a efetiva entrega da nova residência para a qual eles seriam destinados, e inclusive nos disseram do direito que teriam de remover essas pessoas de modo impositivo, porque eles têm uma decisão judicial que lhes permite, inclusive, fazer com que essas pessoas saiam à força. Não é esse o caminho que eles estariam
desejando, e por isso tem tentado negociar oferecendo essas quatro alternativas. Ainda se pode complementar alguma coisa, eles trouxeram todo aquele material ali, uma farta documentação que qualquer um pode ver, está com a área, foi para ficar protocolado, obviamente, no processo da área de licenciamento. Ainda se pode complementar alguma coisa, e depois, em desejando os conselheiros, estão aqui presentes até o próprio secretário de Meio Ambiente de São José dos Campos, o Miragaia, que é nosso conhecido, o doutor Alfredo, com o secretário de Assuntos Jurídicos e o advogado que veio. Se eventualmente algum conselheiro quiser diretamente com eles tirar alguma dúvida ou pedir algum esclarecimento, eles estão aqui para isto. Segundo fomos informados, então, na reunião, tem uma questão também que é uma necessidade, assim, a capacidade do aterro atual se encerra em junho, portanto, a prefeitura não tem um tempo hábil para agir de outra forma. E, como o Germano disse, já tem autorização judicial para retirar a população, apresentaram quatro alternativas de opcionais para moradia definitiva. Então, assim, a prefeitura também tem um tempo limitado para implantar o novo aterro, que está em licenciamento no departamento. Tem uma questão que a área do Torrão de Ouro, a minha equipe foi verificar, fez vistoria no local, é uma área muito insalubre, é uma área que não tem condições de abrigar essa população. Essa população não tem condições de continuar morando naquele local. Então, nós avaliamos, como o Germano colocou, as quatro alternativas. Nós verificamos que realmente são bairros que têm infraestrutura, as construções estão bem adiantadas e a previsão é para finalização em agosto, que nós achamos que é bem razoável devido ao estado atual das obras. Tá? Ah, tem uma questão que é a seguinte: esta área onde está o bairro atualmente é uma área pública, portanto, não pode ser desapropriada. Por esse motivo, a prefeitura está agindo dessa forma, transferindo os moradores daquele local. Mas, para nós, assim, o que é importante é que a área realmente é muito insalubre. Não tem condições essa população ficar naquele local. E as opções oferecidas nós entendemos que são muito boas. Bom, nós vamos entrar agora na parte de assuntos gerais e inclusões de urgência, e o conselheiro que entender que deva fazer alguma pergunta aos representantes de São José dos Campos que aqui estão, poderão utilizar esse seu tempo para interpelá-los. Portanto, vamos lá para aquela meia horinha dividida entre os inscritos. Helena. Conselheiro Bocuí. Quem mais? Conselheiro Jacques Lamarca. Quem? Quinália. Quem mais? Anali. Eu tenho conselheira Helena, conselheiro Bocuí, conselheiro Jacques Lamar, conselheiro Quinália, conselheira Anali. Ou fala agora, ou cale-se para sempre que não se inscreveu neste momento. Obrigado. Então, 5, 6 minutos generosos para cada um. Conselheira Helena. Bom dia a todos. Eu só queria informar aos conselheiros que a ONU divulgou no dia 10 de maio, agora, um relatório sobre o panorama global da biodiversidade no planeta. Esse relatório mostra que as metas que haviam sido estabelecidas para a conservação da biodiversidade não estão sendo atingidas. Ele aponta para a importância da gente considerar as questões da biodiversidade nos processos de tomada de decisão em todas as áreas de desenvolvimento e recomenda algumas coisas que serão discutidas na conferência da Convenção de Biodiversidade, que vai acontecer em Nagoya, mais para o fim do ano. Então, eu distribuí aí para os conselheiros um informe sobre esse assunto e tem aí os links para ter acesso ao texto do relatório. E eu sugiro que isso seja lido, né? E acho que a gente, na Comissão de Biodiversidade, pode também fazer uma análise um pouco mais cuidadosa desse documento. A outra questão que eu gostaria de aproveitar aqui, a oportunidade, é que nós temos de novo na pauta da reunião de hoje a avaliação de um plano de manejo, nesse caso, da estação ecológica e da estação experimental de Tirapina. Isso é colocado como último ponto de pauta. Como isso envolve a vinda de técnicos, das pessoas, das instituições do interior para cá, eu queria pedir ao
secretário, a alteração da pauta com a antecipação desse item para que a gente consiga cumpri-lo adequadamente. Isso é uma função importante do CONSEMA, que é aprovar os planos de manejo. Obrigado. Obrigado, conselheiro Bocuí. Bom dia, senhores conselheiros. Bom dia, senhor secretário. Eu gostaria de esclarecimento com relação à questão regimental. Na última reunião foi retirada da pauta o parecer, que é ponto de pauta hoje, do doutor Lamarck, sobre falta de conselheiros. Isso, pelo meu entendimento, seria o primeiro ponto de pauta por questão regimental. Na verdade, por questão de costume, não está declarado no regimento que tenha que voltar no primeiro lugar da pauta, não. Por questão de costume, a gente faz isso, inclusive eu coloquei no primeiro lugar, agora é a autonomia da presidência fazer inversões de pauta, isso também, isso é regimental. Se há um pedido, é a autonomia da presidência, acatar ou não. Então eu pleiteio que seja mantida o costume do conselho, mantendo o primeiro ponto de pauta, aquilo que foi postergado para essa reunião. Tudo bem, o senhor presidente decidirá no momento oportuno. Lembrando que o plano de manejo também já esteve pautado em outra reunião. Verdade, verdade. Mas não foi retirado de pauta, não foi objeto de pedido de retirada de pauta. Não deu tempo. Bom, eu queria fazer uma breve intervenção sobre uma questão que tem nos preocupado bastante enquanto movimento ambientalista, que é o novo cadastramento que a Secretaria faz das entidades ambientalistas do Estado de São Paulo. Na última reunião, nós tivemos a informação do Conselho de que foram cadastradas 194 entidades, essa informação, entidades cadastradas, exatamente com esse termo, foi corroborada, se não me engano, até pela doutora Helena Carrascosa, num determinado momento da reunião. E nós fomos atrás desse cadastro, porque temos uma séria dúvida com relação a se essas entidades são realmente ambientais ou não. Esse é um problema que tem preocupado o movimento ambiental. Então, dessas 194 entidades, nós pegamos um pequeno exemplo do cuidado que o sistema de meio ambiente tem que ter com relação ao cadastramento de entidades ambientalistas. Eu vou citar algumas dessas entidades que estão cadastradas eletronicamente na Secretaria. Agência de Créditos SS, que é uma ONG criada pelo vice-prefeito de São Bernardo do Campo, a AMITUR, que é a Associação de Municípios de Interesse Cultural e Turístico, formada por municípios e prefeitos, um prefeito renunciou para a formação da entidade, a Associação KEP, que fabrica ventiladores e vende motores alternativos, a Associação Paulista de Empresas de Tratamento e Destinação Final de Resíduos Urbanos, da qual participam empresas como Anaconda, Pajuã, Boa Hora, todos os aterros sanitários de São Paulo, Associação de Técnicos e Tecnólogos em Saneamento da Região Metropolitana de Campinas, que é uma associação de caráter profissional, portanto corporativa, uma escola municipal do município de Cotia, Escola Municipal Nakamura Parque, Conselho Brasileiro de Construção Sustentável de São Paulo, entre os filiados às empresas Cirela, Camargo Correia, Tecnisa, Takaoka, Sinduscom. Grupo de Estudos de Doenças Raras, que em nenhum momento no seu estatuto prevê a defesa do meio ambiente. Grupo Ecosistema de São José dos Campos, uma consultoria imobiliária especializada em regularização de imóveis. E Delt, uma consultoria em transportes e logística ligada ao governo do Estado, à Secretaria de Transportes, de vez em quando nos visita quando o tema do coletivo de entidades era Rodoanel, essa entidade aparecia. Instituto Brasileiro de Fluência, cujo slogan é Gagueira, levada a sério. Instituto International Paper, que gerencia os projetos da International Paper. Isaías Microempresa, um AME. Multisolutions, uma certificadora ambiental de Ribeirão Preto, que logo na homepage anuncia a lista de seus clientes. PNBE, entidades empresários. Piracicaba 2000, uma entidade que foi fundada pela empresa Caterpillar, agregando representação governamental, sociedade civil, etc. Plana, uma assessoria de gestão ambiental, empresa de assessoria de Campinas, licenciamento, passivos ambientais, auditoria, etc. União de Moradores,
uma empresa VL Coletores Digitais Limitada, uma limitada como entidade cadastrada na Secretaria eletronicamente. Então, senhores, eu lamento reiterar a minha preocupação e exemplificando aos senhores agora que se nós não construímos um cadastro de entidades com a participação do próprio segmento, como isso era feito, guardando o paralelismo que é o cadastramento nacional do Cadastro Nacional de Entidades Ambientalistas com participação dos conselheiros do CONAMA, essa é uma prática na área federal. E um outro procedimento que é uma construção social, que era aceita e praticada no Conselho, que era a construção desse cadastro com parecer dos conselheiros, que conhecem o seu segmento, isso nos permite uma gestão participativa do nosso próprio segmento, nós podemos ter distorções inaceitáveis com relação a esse cadastro. Então, senhor secretário, eu manifesto a minha preocupação com relação a isso. Isso é objeto de intranquilidade do movimento ambientalista. Eu disse na última reunião, isso foi entendido pelo secretário titular como uma ameaça ao Conselho, que uma situação dessas não tem meios de terminar a não ser no processo de judicialização. Não é? Como é que o movimento ambientalista vai aceitar que empresas de toda sorte se cadastrem como entidades ambientalistas? O setor econômico já é representado no Conselho. Então, reiterando a nossa preocupação, que a Secretaria reveja esse procedimento e instaure novamente aquilo que era o procedimento estabelecido com a participação dos representantes eleitos do Conselho Estadual do Meio Ambiente. Obrigado. Obrigado. Conselheiro Jacques Lamac. Bom dia, senhor presidente, senhores secretários, senhores conselheiros, demais senhores. Eu gostaria de reiterar uma posição que foi colocada aqui já algumas vezes a respeito da regulamentação da Lei 12.528, de 2 de janeiro de 2007, que disciplina a implantação de processos de coleta seletiva de lixo em shopping centers e outros estabelecimentos. E noticiar que uma comissão de pessoas interessadas no assunto elaborou uma pequena minuta, ou rascunho, vamos chamar assim, de um decreto regulamentando essa lei. E isso foi enviado, eu gostaria então de reiterar o pedido para que isso fosse analisado e fosse implementada essa medida que, a nosso ver, vem de encontro a toda a política ambiental no sentido de resíduos sólidos serem melhor equilatados no estado inteiro. O projeto, enfim, o rascunho de decreto, ele menciona a possibilidade de fazer convênios da CETESB, que é o órgão ambiental estadual, fazer convênios com os municípios para que os municípios fiscalizem essa disposição dos resíduos sólidos de maneira seletiva, para que as prefeituras façam a coleta, e os municípios que agirem dessa maneira e que firmarem esse convênio poderiam, então, também receber as multas aplicadas em função do descumprimento disso. Enfim, é um decreto que está em... é uma ideia que está em elaboração, mas eu acho que, aproveitando a presença aqui do pessoal de São José dos Campos, que aliás, é um dos pioneiros aí nessa questão de coleta seletiva, vai implementar isso no restante do Estado. Aproveitando esse assunto que foi trazido aqui pelo conselheiro Bocuí, realmente, essa questão do cadastro, né, pelo que ele trouxe os exemplos aí, ele pode até causar uma certa preocupação de entidades que não são ambientalistas ficarem ali cadastradas. Não sei se existe previsão na resolução, mas evidentemente que todas as pessoas que se cadastraram são passíveis de serem impugnadas. É possível impugnar, os interessados podem impugnar, e isso vai ser analisado, evidentemente, pelo CONSEMA de alguma maneira. Isso é um procedimento que não...
que é automático, né? Quando qualquer conselheiro discorda de alguma coisa, ele impugna e isso é objeto de análise. Então, em relação a esse cadastro, pelo menos em primeira vista, nada impede que se faça dessa maneira. Se impugne, por exemplo, essa relação que foi apresentada aqui e que isso seja examinado pelos conselheiros, pela comissão ou por uma comissão específica, enfim, isso se pode deliberar aqui, para que esse cadastro seja sanado e, evidentemente, reflita as entidades ambientalistas que efetivamente atuam nesse segmento. É uma sugestão, pelo menos é uma ideia primeira que me surge, e a partir de alguma constatação mais aprofundada, que se possa também sugerir um acréscimo na deliberação que trata do assunto, para que se coloque requisitos ou que se cumpra algumas formalidades para esse cadastramento. Obrigado. Conselheiro Quinalha. Bom dia a todos presentes. O IAB está vendo com muita preocupação a questão dos resíduos sólidos urbanos da construção civil no estado de São Paulo. A exceção de municípios Guarulhos, Campinas, Piracicaba, do porte desses municípios, que conseguem construir uma usina de reciclagem, que está girando hoje em torno de 1,5 milhão de equipamentos usados, os municípios menores que precisam da iniciativa privada para fazer a sua reciclagem, essas empresas estão fechando por falta de incentivo, tanto do governo do estado como dos governos municipais. Eu acho que a Secretaria Estadual de Meio Ambiente tem que propor, junto ao governo do estado, uma série de medidas que venham incentivar a montagem dessas usinas de reciclagem de construção civil em municípios menores. Decorrente, inclusive, da falta de recursos dos próprios municípios, mas também da falta de prática de conviver com municípios vizinhos, né? Eu acho que, por exemplo, a região metropolitana de Campinas, com exemplo de metropolização no estado de São Paulo, tem dificuldade de fazer usinas em municípios menores, né? Tem Campinas, a Americana tem uma usina que está criando um certo constrangimento decorrente da proposta de mercado, por causa do preço da caçamba, para vocês terem uma ideia. Então, ela vai tende a fechar por falta de incentivo. Então, eu acho que, reafirmando que a Secretaria Estadual teria que estar fazendo uma proposta junto ao governo do estado para que a iniciativa privada venha a atuar em municípios menores do estado de São Paulo. Conselheira Analy. Bom dia a todas e a todos. Eu me inscrevi para falar de duas terceirizações que estão em curso dentro da CETESB, que tem preocupado muito e tirado o sono dos técnicos da casa, que é a terceirização do atendimento ao público nas agências ambientais e a contratação de laudistas para fazer laudos para a Agenda Verde também nas agências ambientais. A gente, desde o início da dita nova CETESB, né, que foi aprovada por um projeto de lei, a gente disse que o quadro atual de funcionários não ia dar conta da demanda e que ia ser necessário ou contratar mão de obra ou começar a terceirizar atividades fins da empresa. E a gente observou, a gente está observando agora que a segunda hipótese é que está acontecendo. Então, o atendimento ao público nas agências, quando ele é realizado por pessoas que são destacadas para fazer só essa atividade, ele é super bem feito, ele rende elogios da ouvidoria, que isso pode ser constatado através dos e-mails, cartas e telefonemas que são dados na ouvidoria da CETESB, elogiando esse atendimento. Quando ele é realizado por estagiários, que acontece em várias agências ambientais, ele já não é feito da mesma forma e gera bastante reclamação dos usuários. Então, a gente entende assim, que não é terceirizando que a gente vai resolver esse problema. A questão dos laudistas é a mesma coisa, são pessoas que vão a campo, que não estão ligadas ao setor, que muitas vezes a gente tem notícia de que eles podem estar trabalhando dos dois lados, quer dizer, pode estar fazendo laudo para a CETESB, fazendo laudo para a empresa que está pedindo um licenciamento, e esse técnico não tem
a experiência e nem o comprometimento que têm os técnicos da casa. Então, a contratação de mão de obra de terceiros para realizar laudo e para atender ao público, a gente considera um retrocesso na questão ambiental. Então, como a gente falou desde o começo, essa questão da nova CETESB, ela é super bem-vinda, a gente acha super importante, acha que a população só tem a agradecer, desde que seja feita por técnicos da casa. Então, assim, acho que o governo do Estado tem que se empenhar em aumentar o quadro efetivo da CETESB e não terceirizar e demitir, como ele vem fazendo ultimamente. Obrigada. Muito obrigado. Bom, tem algumas coisas para serem decididas. O pedido de inversão de pauta, encaminhado pela conselheira Helena e pelo conselheiro Bucuí, que o presidente decidirá, e também a questão do cadastro. A representante da Coordenadoria de Educação Ambiental, encarregada pela área de mobilização, que organiza o cadastro, diante do que falou o conselheiro Bocuí, quer dar também uma informação. Por favor, Audrey. Bom dia a todos. É só uma questão de informação a respeito do cadastro. A relação de entidades cadastradas eletronicamente não é efetivamente as entidades cadastradas que podem futuramente ser elegíveis no Consema. A princípio, elas se cadastram eletronicamente, a gente já conta isso como entidade cadastrada, mas o cadastro só é aprovado mediante a documentação, quando eles entregam toda a documentação na Coordenadoria de Educação Ambiental, é feita análise pela comissão, e depois que é aprovado. Então, até se vocês verificarem no site do CADEA, tem uma relação das entidades cadastradas e está separado por entidades certificadas, entidades cadastradas, entidades cadastradas eletronicamente. Então, tem essa separação. Não efetivamente essas entidades que foram listadas, significa que elas serão efetivamente cadastradas. Como ambientalistas. Como ambientalistas, até porque a maioria delas que foram listadas, elas realmente nem encaminharam nenhum tipo de documentação. E antes de ser encaminhado para a gente essa documentação, não tem nem como a equipe não tem nem como fazer a análise de se ela realmente é ambientalista ou não. Se ela cadastrou, a princípio a gente acredita que ela segue os padrões que é pré-requisitados na resolução. Mas não necessariamente o cadastro dela será aceito. Então, elas têm que encaminhar a documentação para a gente, para depois ser aprovado como entidade ambientalista. Obrigada. Obrigado. Doutor Pedro, o senhor precisaria decidir sobre os pedidos de inversão. Eu quero inverter a pauta, sim, e vou usar essa prerrogativa da presidência, até porque, em respeito ao pessoal que vem de longe para apresentar isso, a gente sempre tem esse problema aqui. Não é a primeira vez que isso ocorre. E então, eu penso que a gente poderia colocar o plano de manejo da estação ecológica de Tirapina como ponto número 2 da pauta. Primeiro continuaria a aparecer. Não. O primeiro seria procedimento de eleição, o segundo plano de manejo, o terceiro comissão temática e o quarto parecer do conselheiro Jacques Lamarck. Decidido. Vamos então, como não houve também nenhuma pergunta, eu disse que nessa fase quem desejasse poderia interpelar o pessoal de São José dos Campos. Não houve interesse, eu agradeço a presença, a participação dos senhores aqui. Estejam à vontade para continuar na reunião, mas também se desejarem se retirar, tudo bem. O senhor quer fazer um esclarecimento sobre... Com relação à colocação do conselheiro Naglia, a nossa Caixa de Desenvolvimento abriu uma linha de crédito justamente para atender esse tipo de demanda. São recursos da ordem de R$600 milhões disponíveis para uma série de linhas de financiamento em economia verde,
E uma delas é justamente financiamento de equipamentos e plantas industriais de pequeno e médio porte para reciclagem de resíduos eletroeletrônicos, resíduos de construção civil e outras tipologias que têm necessidade no mercado. Né? Alguns tipos de recicladoras têm capacidade ociosa, como por exemplo plástico. Hoje, as indústrias recicladoras de plástico têm 30, 40% de ociosidade no mercado. E esse tipo esses dois, principalmente resíduos de construção civil e resíduos de eletrotônicos, existe essa demanda no mercado de empresários entrarem com esses negócios na economia paulista. E, para tanto, existe esse fundo de financiamento. O recurso ele é muito mais barato do que qualquer financiamento disponível no banco, né? É uma coisa em torno de 6% ao ano, mais ATR, e categoriza perfeitamente para esse tipo de empreendedor. Outro incentivo que o governo faz é incluir a questão do resíduo de construção, que sempre fica na berlinda, nos planos regionais de resíduos. E, para tanto, a gente pratica a mobilização entre prefeituras para fazer esses planos regionais. Obviamente, isso não depende só do Estado, depende de uma vontade política de organização regional. Né? Hoje, nós estamos em andamento com o plano do Vale do Ribeira. Isso é um trabalho em conjunto com a Secretaria de Saneamento e Energia também. Vale do Ribeira, Baixada Santista, estamos iniciando o processo de revisão do litoral norte. Já está concluído de construção civil, tem um plano pronto para financiamento aqui do Tietê Alto Cabeceiras. No Entre Serras e Águas, na região da Fernão Dias, também estamos fazendo esse plano regional. Só que isso depende, por que não no resto do estado todo? Porque depende de uma articulação também regional. Né? Não depende só da vontade do órgão de planejamento ambiental fazer esse plano, porque senão fica um plano de gaveta, de prateleira, e as prefeituras não assumem. Né? Mas sempre que existe a motivação, não só a política, mas a motivação por indicadores de qualidade na questão de resíduos, a gente provoca a formulação desses planos regionais e coloca isso como prerrogativa. Inclusive, chamando o empresariado local, a Fiesp, o Ciesp local, para participar desse processo, com o intuito que o empresário que vá trabalhar com esse arranjo regional seja um empresário regional, não seja uma construtora ou um empresário de fora da região. Né? Isso também está na nossa preocupação. E dizer da importância de divulgar isso também. Né? Não basta só o órgão ambiental divulgar que existe essa linha de crédito, mas todo mundo que tiver a oportunidade de divulgar que existe esse recurso disponível para incentivar esse tipo de atividade, que consulte a nossa Caixa de Desenvolvimento ou os sindicatos patronais são associados, conveniados com a nossa Caixa de Desenvolvimento. Então, mas aí é outra agenda. Né? Não pode ser só incentivo fiscal. A Resolução 24, editada por nós esse ano, ela começa a criar uma lógica econômica no resíduo. Porque a questão da responsabilidade pós-consumo, que está preconizada na política estadual de resíduos, a 12.300, ela faz com que o empresário, o gerador, seja responsável pelo resíduo. A partir do momento que a gente passa a fiscalizar com o sistema declaratório, que está em elaboração, e aplica-se multa, e aplica-se outras sanções, com a ajuda do Ministério Público, até mesmo para fiscalizar esse tipo de matéria, aí sim você começa a criar a lógica econômica do resíduo. Não é só diminuir a alíquota de ajuda, concordo. Só que aí é uma agenda que não é imediatista. Não é uma agenda que só nós do órgão ambiental podemos priorizar. Né? Existe uma lei de responsabilidade fiscal para ser seguida, existe uma lógica econômica do governo, uma lógica de fluxo financeiro entre o que é orçado e o que é realmente gasto, e acredito que isso está na pauta do governo. A Fazenda está fazendo esse tipo de estudo, só que não foi tomada a decisão ainda nesse exato momento. Bom, então vamos à ordem do dia, no modo decidido pela presidência, segunda ordem que teremos agora para os assuntos. E o primeiro a ser analisado seriam os procedimentos para a eleição de representantes de entidades ambientalistas e sindicais. Isso foi mandado para a Comissão Especial de Normatização. Eu peço ao conselheiro Jacques Lamarck que faça
uma introdução a respeito, eu só digo o seguinte: pelo regimento, quando a comissão discute alguma coisa e ela é chamada por duas vezes para votar aquilo que ela discute e não temos quórum suficiente, a questão pode ser trazida diretamente ao plenário. Foi o que aconteceu neste caso. Os conselheiros presentes consensuaram essa proposta que está sendo aqui trazida, mas por falta de mais um membro, que a gente precisaria de 7 presenças, e até tivemos, em algum momento da discussão, a presença de quantidade suficiente de conselheiros, mas na hora da votação, por algum motivo, alguém tinha se ausentado, isso não pôde ser votado. Mas, como permite o regimento, sendo chamados para votar por duas vezes, não tendo-se o quórum mínimo suficiente, a questão vem ao plenário, portanto, vem hoje para o plenário. Não sei se o conselheiro Jacques Lamarck quer, onde ele está? Acrescentar alguma coisa com relação a todo o procedimento para a elaboração dessa proposta, essa minuta de deliberação que está vindo ao plenário. Ele que presidiu a comissão. Bom, como já dito, então nós tivemos duas reuniões bastante longas, profundas, sobre essa deliberação, projeto de deliberação, regulamentando as eleições. Primeiramente, se cogitou de uma regulamentação mais simples, depois se entendeu que deveria se aprofundar um pouco mais. Os conselheiros ambientalistas participaram, inclusive foi ouvido uma pessoa especialista, que é funcionário do Tribunal Eleitoral, sobre o processo eleitoral, como deve ser procedido e tudo mais, vários detalhes acerca do projeto, e ele deu sugestões, inclusive. E ficamos em alguns pontos específicos. Na verdade, houve um consenso generalizado em relação a... Só um minutinho, deixa eu pegar aqui. Sobre a participação da secretaria no processo. Isso é que, foi uma das grandes questões debatidas. Então, no fim, se concluiu que a secretaria, o secretário executivo, abre a assembleia, que será marcada para fins de eleições, e a partir daí, as próprias entidades presentes vão eleger um presidente e os dois mesários, que vão assessorar no processo de apuração de votos e tudo mais. E aí fica um processo totalmente independente, realizado pelas entidades ambientalistas, que vão também, eles mesmos, no final, declarar quem é o vencedor, quem são os conselheiros, os 6 eleitos, os 6 suplentes. Então, ficaria um processo totalmente independente da secretaria. A participação é apenas de designar uma data, publicar material necessário, as convocações de todos os inscritos, que, na verdade, são as entidades ambientalistas cadastradas, efetivamente cadastradas, conforme aqui foi bem elucidado, ficou bem claro que não é porque preencheu no site os dados que a pessoa já está cadastrada, a entidade está cadastrada. Não, vai haver uma entrega de documentação, essa documentação será analisada e só então constarão aqueles nomes como cadastrados e autorizados a participar do processo de eleição como eleitores ou como candidatos a eleitos. Maioria de votos, enfim, o texto da deliberação, acho que todos receberam ou não? Sim, todos, foi encaminhado para todos. Todos receberam. Todos examinaram, eu acho que é uma matéria que deve ser colocada em discussão, porque é bastante importante. Ela traz uma novidade, né? Porque, no fundo, esse processo, o processo de eleição das entidades ambientalistas ficou na mão totalmente das entidades ambientalistas durante muitos e muitos anos. Agora, com essa nova regulamentação, o Estado participa apenas com o cadastramento das entidades, com a designação de uma data e com a abertura da sessão. Então, somente isso. Mas é uma mudança que tem alguma implicação. Eu acho importante debater o tema, o
mais exaustivamente possível para que possa ser conscientemente deliberado, votado e que possa-se, então, seguir adiante com esse novo procedimento. Está em discussão. Conselheira Helena? Queria só chamar a atenção para uma coisa e fazer uma pergunta também para a comissão. No artigo 1º, está definido que a relação das entidades ambientalistas e das entidades sindicais habilitadas a participar das Assembleias Gerais, né? Isso, para mim, já me tranquilizou, na medida que a gente fica sabendo que não é o simples preenchimento de um cadastro no site que vai tornar alguma entidade habilitada a participar desse processo, né? Mas eu queria perguntar para a comissão, não sei se é o Jackson ou mais alguém, se se pensou em algum requisito para essa habilitação, ou em especial ou não, se está previsto isso? Eu imagino, já me adiantando um pouquinho, os requisitos estão na resolução que decretou a palavra forte, mas que estabeleceu como o cadastramento precisa realizar, quais são os critérios para poder pretender o cadastramento. Eu acho que a gente tem talvez um problema de terminologia que a gente está usando, que talvez a gente deva consertar, né? Porque pela explicação que foi dada aqui, pela responsável pelo cadastro, existe o cadastro, mas ainda não é o cadastro. Então, talvez a gente tenha que ter um pré-cadastro e o cadastro só quando for aprovado, e aí sim passa a ser habilitada. E aquelas que se inscreveram ficam lá. Pode ser que o interesse seja receber informação, seja qualquer coisa desse tipo, e não necessariamente ela seja habilitada para isso. Talvez a gente tenha que arrumar essa terminologia daqui, com a resolução lá e do que a gente está fazendo para evitar qualquer confusão e qualquer possibilidade de a gente ter, dentro desse processo, entidades que não têm nada a ver com isso, né, que estão só interessadas em receber informação sobre o meio ambiente e, de repente, se coloca como elegível ou eleitor dentro de um processo onde eles são estranhos. Eu acho que uma correção de terminologia pode nos ajudar. Eu perguntaria diretamente para a Aldri, que é quem está comandando isso, se eles têm ideia de como é que eles vão fazer essa discriminação, de quem é quem. Você me falou de três possibilidades. Eu vou escrever. Conselheiro Bocuí. Depois da conselheira Cristina a Godoy. A gente está vivendo uma confusão que ela, de certa forma, é proposital na medida em que a secretaria divulga que ela tem um grande número de entidades cadastradas. Isso não é verdade. O que deve ser dito é que a secretaria tem 40 entidades cadastradas. Não importa quantos processos você tem, elas estão no processo de cadastramento. Então, tem que ser dito para a sociedade, para o movimento ambientalista, para o conselho, tem que haver informação que existem 45, é isso? Entidades cadastradas, apenas isso. Então, não tem que criar duas terminologias, uma pré-cadastro, o que for. Para que isso? Nós nunca tivemos esse procedimento. Qual o objetivo disso? Utilizar como marketing, nós estamos fazendo um grande pool de entidades, me parece que é isso, soa, né? Um pouco de marketing para a área, digamos assim, de mobilização da secretaria, mas do ponto de vista efetivo de informação à sociedade, não faz sentido, né? Conselheira Cristina Godoy. A preocupação, acho que foi trazida, na verdade, acho que até vai um pouco no que a Helena falou e até também o que o Bocuí falou, no sentido de deixar claro aqui que no artigo 1º, porque quem bate o olho e lê fala as entidades habilitadas, a gente não sabe quais são e nem como se chegou a isso. Então, talvez deixar alguma coisa bem clara no sentido de que as entidades habilitadas nos termos da resolução ou as entidades habilitadas já cadastradas, né, e deferidos, não sei, mas alguma coisa clara no sentido de que não são todas as entidades em processo de cadastramento, mas são aquelas efetivamente cadastradas e habilitadas. Então... Conselheiro Marcelo Arregui. Dentro dessa própria linha que a Helena falou, o Bocuí também,
Eu acho que esse cadastro, o cadastro ele é final, ele é uma coisa final. Então, você vai ter interessado e um processo de triagem. Eu acho que o número de interessados, a gente nunca pode fechar assim, ó, qualquer entidade que se interesse em cadastrar. Quer dizer, ela é interessada em participar do colegiado de entidades ambientalistas. Agora, vai passar por um processo de triagem. Eu acho que é simples. E o cadastro é o final, é lógico. Mais alguém? Só respondendo o questionamento, realmente é a questão da nomenclatura, né? Então, nós estamos falando de entidades cadastradas, mas a deliberação, o projeto aqui, fala em entidades habilitadas a participar. Então, é a questão de semântica aí. Cadastrado já é habilitado, é pré-cadastro, enfim. Temos essa, vamos dizer, pode dar margem à dúvida. Não sei, minha modesta opinião, habilitado é quem já passou por um processo de seleção e foi julgado habilitado. Habilitação, né, habilitação, carta de habilitação, é quando a pessoa passou por um processo e foi aprovado. Então, não sei, no meu modesto entender, quando se fala aqui na deliberação, as entidades habilitadas a participar são aquelas que foram pré-cadastradas, passaram pelo processo de seleção e acabaram sendo cadastradas e julgadas, por consequência, habilitadas a participar do processo. Ao meu ver, é claro, me parece claro que só vão participar do processo as entidades habilitadas, que é o termo que consta aqui. Podemos também discutir isso e deixar isso mais claro ainda, mas, ao meu ver, habilitada é quem já passou por um processo de seleção e foi considerado habilitado, foi aprovado nesse processo. Tá, justo. Podemos até colocar um parágrafo, se for o caso, né? Nesse artigo 1º, serão consideradas habilitadas as entidades com cadastro definitivo nos termos da resolução, por exemplo. Tá, ok. Um parágrafo 1º aí, único. Tudo bem. Parágrafo único no artigo 1º. Me faça a redação, por favor. Eu tenho ainda alguns inscritos, o conselheiro Valentim e o conselheiro Heitor. E depois o presidente também quer se pronunciar. Conselheiro Valentim. Essa questão de terminologia é importante, inclusive, porque tem dado margem a dúvidas aqui. Eu creio que essas 194 ou 192 entidades estão inscritas, ou seja, qualquer uma entidade pode se inscrever, está aberta. O processo de cadastro demanda uma avaliação por parte do órgão, da Secretaria de Meio Ambiente, para ver se ele atende aos requisitos que estão estabelecidos. Então, eu creio que a nomenclatura aí seja as entidades inscritas, num primeiro momento, e no segundo momento são aquelas de fato cadastradas, que são 45, me parece. Conselheiro Heitor. Senhores conselheiros, isso parece que nós voltamos a uma discussão que demonstra que aquele processo que existia antes, ele tinha uma qualidade muito grande, porque esses tipos de discussão que nós estamos fazendo aqui sobre o que é cadastrado, quais são os ambientalistas, isso já havia aquele filtro anterior que era feito pelo próprio segmento. O que demonstra é que a casa que tem pessoas que estão há tanto tempo trabalhando com essa questão, cometem algumas, na minha concepção, erros primários aí, numa questão desse tipo de discussão sobre o que é cadastramento, o que são entidades efetivamente ambientalistas. Isso é muito claro para nós que somos do segmento. E era por isso, esse foi o motivo pelo qual tanto tempo nós estamos discutindo essa questão e posicionando o governo de um ponto de vista ético histórico do segmento ambientalista que trabalha e faz um papel fundamental neste conselho pela representação dos conselheiros que tanto tempo estiveram aqui. Nunca houve prejuízo em nenhuma formação, eleição desses conselhos. O que pode ocorrer agora é exatamente esse tipo de discussão onde uma entidade com uma função absolutamente distante daquela da capacidade de controle social do ponto de vista ambiental ou entidades de cunho empresarial e econômico, venham depois, a posterior,
sofrer um processo de impugnação depois de um cadastramento feito, como está sendo sugerido. Ora, isso é um procedimento que tem que ser poupado. Não há necessidade de se fazer um procedimento a posteriori se você pode fazer antes do cadastramento. Cadastrar entidades de toda a ordem é como se você fizesse um cadastro das entidades não ambientalistas, né? O que é um procedimento absolutamente insustentável numa Secretaria Estadual de Meio Ambiente. E esse tipo de procedimento ele não pode prosseguir, e se há dúvidas dessa ordem, ele não pode prosseguir de forma nenhuma a tempo de a gente ficar fazendo pequenas emendinhas aqui, quando o conceito base dessa discussão, ele ainda não está aprofundado na discussão, e isso realmente criará ao próprio Conselho e à própria Secretaria uma situação futura de você poder ter aqui no Conselho determinadas entidades que depois vão ser impugnadas quando o quê? Quando eleitas? Ou quando, porque quem é? O cadastro vai ser feito, a impugnação será feita posteriori do cadastramento efetivo? Isso aí me parece que essas questões de semânticas, elas são muito pequenas diante da grandeza que o caso se impõe para uma secretaria de meio ambiente. Doutor Pedro? Eu acho que o artigo 4º resolve um pouco essa questão aí, e mais aquilo que eu concordo com a doutora Cristina Godoy, e acho que o doutor Jacques deve estar redigindo alguma coisa nesse sentido. Acho que cabe, de fato, um parágrafo único aqui no artigo 1º, e chamaria atenção para o parágrafo 4º, porque eu acho que também cabe uma... Eu me permito sugerir aqui um acréscimo. O artigo 4º da proposta diz: somente serão admitidos para votar e serem votados na respectiva Assembleia os representantes das entidades constantes da lista publicada no Diário Oficial, que são os substitutos devidamente legitimados. Eu acrescentaria na forma do artigo 1º dessa deliberação, para que não fique nenhuma dúvida sobre qual é o colégio eleitoral dos votantes e votados. Hein? Acho que isso é... Acho que aperfeiçoa aí a proposta. E, acrescentando... Na forma do artigo 1º desta certo. Deliberação. E no artigo 1º, então, um parágrafo único que diria simplesmente, na verdade, o óbvio. Serão consideradas habilitadas as entidades cadastradas nos termos da resolução... Ou das, né? Porque são duas. Nós estamos tratando de sindicatos e... Entidades sindicais. Ah, de sindicatos. Ah, perfeito. Das resoluções 75, 2009 e 3 de 2010, né? Que são, na verdade, dois cadastros. Perfeito. É isso. Alguém gostaria de acrescentar alguma coisa a mais nessa proposta? Então, podemos ver se tem mais coisa além disso para ser discutida? Conselheiro Bocuí. Eu gostaria de deixar bem clara essa posição de que nós tínhamos uma situação muito definida anteriormente, que eram entidades cadastradas e não se falava em processo de cadastramento. Entidades cadastradas, é essa questão. O que acontece é que uma entidade, se ela for cadastrada eletronicamente, uma empresa, sei lá, qual seja o ramo de atividade, ela pode usar no seu folder, na sua publicidade, que ela é uma entidade cadastrada no Conselho Estadual do Meio Ambiente como entidade ambientalista. E isso é legal, é aceito, porque ela está em processo de cadastramento realmente, mas ela está eletronicamente. No Conselho, não, elas estão sendo cadastradas, só corrigir um pouquinho, na Secretaria. Elas não estão sendo cadastradas então, no Conselho. Então, doutor Jamal, por favor, esse é um detalhe, mas eu acho que me fiz entender claramente que isso pode ser utilizado por uma empresa, por uma consultoria com uma entidade ambientalista. Então, evitar esse tipo de processo é muito fácil, apenas colocar a questão cadastrada. E eu gostaria de fazer um último apelo ao secretário adjunto. Essa questão, secretário, é tão cara para nós do movimento ambientalista, que nós não gostaríamos de fechar essa questão sem esgotar o assunto com relação a algumas questões que são fundamentais. Por exemplo, eu pergunto ao doutor Germano, doutor Germano, por que são 6 conselheiros ambientalistas no Consema? Essa foi uma decisão tomada há muitos anos atrás, justamente a lei estabelece, agora, porque 6 foram 2 no início, depois foram 4, depois foram 6.
Eu não sei as datas exatas, mas são seis, pelo menos, desde 1988. Bom, então porque o Conselho é paritário e decidiu-se lá atrás que entre os 18 não governamentais, um terço, seis seriam ambientalistas. Então, essa é a justificativa da Secretaria, mas existe uma outra propositura do movimento, sempre pleiteou seis assentos pelo seguinte: nós entendemos que o Estado de São Paulo demanda uma representação regional. Desses seis representantes, dois são do interior, dois são do litoral e dois da capital. Se nós promovemos o processo eleitoral do coletivo de entidades ambientalistas na cidade de São Paulo, como o movimento ambientalista é um movimento que tem dificuldade de recursos e locomoção, o que certamente ocorrerá é que, sem critério, será eleita uma bancada da região metropolitana de São Paulo, que ela é mais articulada, está aqui na capital. Então, se essa resolução... Nós temos um regimento hoje que regula todas essas questões, que é o regimento do coletivo de entidades. Se essa engenharia social do movimento de representatividade, ela não for colocada claramente no processo hoje, nós corremos o risco de voltar a um patamar de representatividade que vai jogar numa situação de inferioridade as representações, por exemplo, do interior do Estado. Então, eu faço um apelo, senhor secretário, que essas questões... elas sejam discutidas mais exaustivamente do ponto de vista da representatividade também. Então, eu não vejo por que, de forma tão rápida, o Consema ele decida por uma questão que ainda necessita de um aprimoramento, e um aprimoramento que diz respeito à gestão participativa da sociedade. A gente tem que exaurir essa questão, e eu não estou aqui obstacularizando, não. Eu estou tratando de uma questão muito específica, que é a questão da representatividade regional. Com relação ao cadastro, a falta de uma intervenção no processo dos conselheiros eleitos, dos conselheiros representantes, isso não permite o filtro necessário. O doutor Jabana não gosta muito quando eu uso a palavra filtro, porque parece, passa uma impressão de que os conselheiros ambientalistas possam, eventualmente, querer ter algum controle sobre o cadastro. Não é isso. Tanto não é que durante... todos os procedimentos que foram adotados no Conselho Estadual do Meio Ambiente, nunca, nunca uma entidade foi descadastrada por obstacularização de conselheiro ambientalista. Nunca houve um parecer que obstacularizou. Houve pedido de informações e de esclarecimento. Mas o que ocorre é que, quando se tem um filtro melhor trabalhado, as empresas de consultoria não entram no processo porque já sabem que vai haver um filtro. E se não existe esse filtro, a porteira está aberta, digamos assim. Então, esse processo histórico de que o movimento ambientalista nunca cessou nenhuma participação é extremamente importante. O doutor Germano é testemunha disso, porque está no Consema há alguns anos mais que eu. E com relação a esse processo de cadastramento que nós praticávamos anteriormente, nós temos uma engenharia de construção social que foi desenvolvida ao longo de muita discussão interna no movimento ambiental. E, nesse momento, a Secretaria, quando ela toma esse assunto na mão, nos dá uma segurança jurídica, porque a Secretaria estabelece em resolução aquilo que nós tínhamos dificuldade para fazer valer em determinados momentos. Então, o que nós queremos é que essa resolução seja muito bem construída para que o movimento ambientalista tenha essa segurança jurídica. Porque muitas das questões de representatividade, elas eram imprimidas no processo eleitoral por um estatuto interno do coletivo de entidades que contempla todas essas questões que eu coloco aqui para os senhores agora. Então, eu faço um apelo, secretário, que a gente retire de pauta esse assunto e trate dessa questão da representatividade, que não é apenas uma questão de pequenas emendas. A questão é mais profunda, e há necessidade das pessoas que estão trabalhando esse processo que elas compreendam por que é que a gente demanda essa situação. Porque quem não está no setor não governamental não pode perceber o processo histórico que foi desenvolvido por tanto tempo nessa secretaria. E, senhor secretário, eu acho que isso enriqueceria a questão e me comprometo pessoalmente a participar dessa discussão. Conversei com a Audrey, que é responsável pelo cadastro, para que a gente tente uma composição nesse sentido. Vamos esgotar o diálogo com o movimento ambientalista. Esse é o fórum. Só que não está vindo maduro o processo para que o fórum decida. Isso tem que ficar bem claro, não é?
Com todo respeito ao conselheiro Bocuí, ele estava tratando de uma matéria vencida na reunião anterior, nós chegamos a votar, inclusive para continuar com a questão do cadastro, foi matéria vencida na reunião anterior, e a gente hoje teria que decidir de fato sobre o processo eleitoral. Isso, com todo respeito, tem para ele ser matéria vencida do meu ponto de vista. É só esclarecer sobre o que já aconteceu em relação a esses dois temas que foram abordados. Posso? Pode, por favor. O conselheiro Bocuí não compareceu na reunião, na última reunião da Câmara de Normatização, que tratou desses dois assuntos aqui levantados. Então, eu queria relatar o que foi discutido, porque isso foi profundamente discutido, esses dois temas, que foram também suscitados pelo conselheiro Fábio Dibi, que é ambientalista, que estava presente naquela reunião. Muito bem, a respeito de conselheiros regionais. Realmente, havia... essa ideia de que houvesse dois do interior, dois do litoral e dois da capital. Por isso, talvez seis, pode até ser, isso ninguém sabe. Mas, e essa ideia foi profundamente discutida, né? Afinal, dois do interior. O interior é tão homogêneo assim, a ponto de que duas pessoas do interior vão representar todo o interior? E a capital? Região metropolitana, etc., Grande São Paulo, enfim, é tão homogêneo assim que dois da capital vão representar, e litoral, a mesma coisa, litoral sul, litoral norte. Enfim, aprofundamos isso a ponto de entender que isso não estava assegurado, que os interesses de todo o Estado não estariam assegurados se tivesse algum dispositivo que falasse dois de cada um desses locais. Preferimos colocar que seria um titular e um suplente de entidades diversas. Portanto, nós teríamos, na verdade, 12 pessoas de entidades diferentes. E isso traria, talvez, o maior dinamismo, maior diversidade de entendimentos. E isso, sim, enriqueceria o processo. E não da onde a pessoa veio. E, muitas vezes, ela é de um local que não tem nada a ver com um local vizinho ou mais distante, etc., etc. Então, esse conteúdo territorial... A nosso ver, isso foi matéria pacífica na comissão, não assegura que todo o Estado estaria representado, mesmo porque são 17 regiões administrativas, são N, cada secretaria, cada entidade divide o Estado de maneiras diferentes, em termos de bacia hidrográfica, também seria um critério, pessoas de bacias diferentes e assim por diante, mas... Nada disso asseguraria aquilo que se pretenderia assegurar, que é uma diversidade de entendimentos, de aspectos, que seria, então, por conta de pessoas do litoral, do interior e da capital. Isso não estaria ali transparecendo uma democratização tão almejada, né? Na verdade, a almejada democratização de representação. Isso foi deliberado pela grande maioria, se não pela totalidade dos conselheiros, que não tinha um propósito efetivo, portanto, foi abandonada essa ideia. Quanto à questão do cadastro, não é matéria da deliberação, mas como foi abordado, eu gostaria também de esclarecer. O secretário disse isso. A resolução do secretário, que criou esse cadastro, ela visa incluir pessoas, incluir entidades ambientalistas. Esse é o propósito desse novo desenho que está sendo aplicado agora, porque, na verdade, ele já existe, a resolução já criou isso, e não é matéria em discussão. Mas, no entanto, gostaria só de esclarecer, pelo menos ao meu ponto de vista, passar por um processo de julgamento, seja de quem for, cerceando A, B, C, D de participar do cadastro, não é o que consta da resolução e não é propósito da secretaria. A secretaria quer que entidades ambientalistas, efetivamente ambientalistas. Agora, se a entidade é ficticiamente ambientalista, isso pode ser discutido. Qualquer interessado pode impugnar. Agora, se ela consta como ambientalista, a rigor, em termos de resolução, está cumprido o requisito legal, que é participar como entidade ambientalista. Agora, se ela efetivamente não o é,
o que é muito difícil de apurar e de afirmar. Essa, doutor Jacques, que tente... Sim, isso aí vai ficar realmente para uma segunda etapa, ou seja, a entidade está cadastrada, mas qualquer interessado pode impugnar esse cadastramento, dizendo que a entidade, na verdade, não é ambientalista, mas não seria julgada, não haveria esse procedimento de julgamento prévio, como o que foi apregoado aqui. Obrigado. Conselheiro Simão? Depois o doutor Pedro quer se pronunciar. Está se inscrevendo agora? Nós estamos... Tá, vamos colocar você depois, o doutor Pedro. Bom dia a todos. Eu queria primeiro dizer o seguinte, que quando eu achei importante a discussão dessa reformulação dessa nova cadastramento de entidades e tal, eu me lembrei da minha época de movimento estudantil, quando eu era líder estudantil, e lá a gente defendia o seguinte, convidaram para participar de uma chapa tal, porque nós tínhamos história, tínhamos conhecimento da movimento estudantil, tal, e o nosso grupo político decidiu não participar, porque nós não tínhamos uma coisa que é fundamental. Se nós estamos em qualquer lugar representando alguém, nós temos que ter, primeiro de tudo, representatividade. Então, é sobre isso que eu queria falar, que eu acho que para se sentar nesse colegiado, que eu tenho uma reivindicação que eu gostaria, primeira proposta minha, Germano, de mudança aqui, a bancada ambientalista, eu acredito que todos nós que estamos aqui somos ambientalistas, certo? E representamos a questão do meio ambiente nas várias entidades que nós estamos defendendo. Então, é até meio segregacional isso daí, certo? E depois isso leva a questão para a questão da participação. Olha, então o Jacques falou, não, mas o interior está pouco e tal. Como nós vamos fazer então com a APM que eu represento? Tem regiões com características ambientais diferentes. Nós vamos trazer todo mundo para representar aqui? A Fiesp tem produções e tipos de poluições diferentes nas várias regiões do estado. Vai trazer todos os setores para representar aqui? Isso aqui tem que ter representatividade. E para tal, os que estão aqui representando, tem que ter organização suficiente, e aí eu me reporto à minha primeira coisa, de discutir e debater com os seus membros e levantar as questões e trazer para cá a proposta do seu colegiado. É isso que tem que fazer aqui, essa representatividade que tem que estar aqui. Aqui não pode ter pessoas honoris causas, é consulta. Você faz consulta, aqui tem que estar quem tem representatividade, que inclusive vai consultar os honoris causas para participar, para trazer a ideia aqui dentro. Aqui é aquele que consegue mobilizar e levar a discussão do meio ambiente para todo o Estado. Ora, se nós não conseguimos levar a discussão do meio ambiente para o Estado, nós trazemos o Estado para cá? Não dá, certo? Então, eu sou contra essa posição. E a outra questão que eu queria incluir aqui é o seguinte, eu acho que, com todo respeito, aí eu achei, até agora, não ficou esclarecido ainda, e eu acho que tinha que ser mais rígido aqui, a questão de, olha, eu não gostei, eu me lembro também agora, lembrando do meu irmão, eu lembro quando eu jogava bola, que era criança também. Olha, não me puseram no time, a bola é minha, eu levo embora. Então, se sai e se deixa coisas importantes a serem discutidas por períodos que nós temos que fazer loucuras para dar quórum, para discutir coisas importantes do meio ambiente, porque nós fomos embora e não sentamos mais. E nós não tomamos nenhuma atitude. Isso não pode ser regra. E para que isso não seja regra, nós temos que ter posições mais fortes para que os nossos representantes respeitem mais o órgão colegiado. Doutor Pedro? Não, mas o Quinalha... Ah, desculpe, o Quinalha entrou em seguida. Me desculpe. Quinalha. Desculpe. Eu não tinha escrito, terminei. Bom, na verdade, eu queria fazer um apelo, né? Já que a entidade ambientalista já está propondo esse diálogo, por que não acatar, né? Nós vamos criar um problema desnecessário no momento que eles estão querendo conversar, sentar com o governo do Estado para resolver esse problema, né? Nessa normatização que precisa ser feita, de fato. Acho que a renovação vai ser em junho ou começo de julho, se eu não me engano. Nós só não reconfiguramos o Consema segundo a nova lei, o novo decreto e o novo regimento, justamente porque essa questão está pendente há muito tempo, nós não conseguimos estabelecer o processo de eleição dessas duas partes que precisam, para poder indicar o seu representante, fazer efetivamente uma eleição, as entidades ambientalistas e as entidades sindicais. Então, mas nós que estamos acostumados com a democracia representativa, que para mim
não é bem uma democracia, que aqui o Conselho, acho que uma democracia um pouco mais direta, né? Eu acho que a democracia é o fato de fazer diálogo, né? Conversar. Se eles estão propondo isso, vamos acatar, né? Porque senão nós vamos estar batendo de frente uma proposta do governo do Estado com eles. Eu que pertenço a uma entidade civil também, eu fico no meio termo. Eu acho que nós devemos conversar. Acho que é uma moção de apelo que eu estou fazendo aqui para que a gente retome esse diálogo importante com os setores ambientalistas e que eles possam vir a participar de uma forma soberana e democrática, né? É um apelo que eu faço aqui ao Conselho para que a gente possa mesmo representar a sociedade como um todo, né? Eu também concordo que nós temos que, eu tenho que representar os arquitetos aqui, mas eu represento a população de São Paulo, né, na questão ambiental. Eu acho que democracia se faz por isso. É um processo mais longo, mas é o mais duradouro, né? É o diálogo na democracia. Ah, me desculpe, e olha que um representante sindical, conversar com os ambientalistas ainda é bem agradável. Na hora que chegar na questão sindical, ó, só de cabeça, UGT, CUT, Força Sindical, Nova Central Sindical, CTB, CGTB, essas são as que eu lembro, fora as duas que não são consideradas entidades sindicais, que é o Conlutas e a Intersindical. Eu quero saber como que vocês vão escolher um representante. Se preparem. Eles é que vão escolher os representantes. Sim, nomes. Imagina, já saem no TAP e tiro já em entidades intersindicais, imagina, para escolher um representante e um suplente. Se preparem. Pronto? Sim, por isso mesmo, se preparem. Doutor Pedro. Obrigado, Quinalha. Eu queria, justamente porque a democracia é o governo da maioria com respeito para a minoria, que eu acho que nós estamos preparados para votar isso, entendeu? Quer dizer, eu não aceito o processo democrático. Vamos lembrar que aqui nós representamos um governo eleito por 20 milhões de votos, né? Quer dizer, isso é sempre importante lembrar, né? Nós somos um governo eleito pela maioria, né? A resolução do secretário, então, essa discussão vem se arrastando desde o ano passado, na verdade, né? E acho que chegou na hora da gente decidir isso, com todo o respeito e com toda a vênia aí aos senhores, ao conselheiro Bocuí. O cadastro, ele é uma oportunidade para, naturalmente, ampliar esse colégio eleitoral, dar oportunidade a todos quantos queiram. Eu recomendo enfaticamente que as entidades aqui representadas, que são muito qualificadas, porque eu pessoalmente acompanho isso no CONAMA também, sou seu colega de CONAMA, então acho que todos deveriam se cadastrar. Evidentemente que a inscrição no cadastro não implica habilitação para votar, isso tá, a deliberação ela atende perfeitamente isso. Ela já foi discutida, nós já votamos prejudiciais a isso, então, em respeito ao plenário, em respeito aos conselheiros que estão aqui democraticamente indicados, nós vamos votar essa matéria. Eu queria encaminhar a votação com essas duas emendas. Então, vamos acrescentando, portanto, as duas emendas, aquele parágrafo único ao artigo 1º, que reza que serão consideradas habilitadas as entidades cadastradas nos termos das duas resoluções que tratam do cadastramento das entidades ambientalistas e das entidades sindicais, com aquele acréscimo também no artigo 4º da expressão na forma do artigo 1º desta deliberação. Quem está a favor desta proposta de deliberação encaminhada aos senhores conselheiros, manifeste-se levantando a mão. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Eu contei vocês aqui, contei, né? 18 favoráveis. Alguém votou contra? 1, 2, 3, 4. Contra? 5, 6. Contrários. Alguém se absteve? Uma abstenção. Está aprovada. Por favor, doutor Bocuí, declaração de voto. Senhores, o resultado na prática dessa resolução aplicada a um processo eleitoral, ele vai levar o movimento ambientalista a uma discussão de 20 anos atrás.
nós vamos ter que, num processo de coalizão de entidades, reconstruir esses preceitos de representatividade regional, e isso tem que ser de novo acordado pelo movimento ambientalista, quando isso poderia ser discutido na própria norma. Então, com essa decisão, eu queria dizer aos senhores que os senhores nos lançaram internamente num conflito institucional que já foi superado há muito tempo, e nós vamos ter que consolidar novamente esse processo. Isso é o que a Constituição garante quando ela diz da proibição do retrocesso social. Nós conseguimos construir uma representação muito bem embasada no processo, e agora nós estamos de novo num terreno pantanoso que nós vamos ter que reconstruir. Eu não sei por que que o Estado teria interesse em fazer isso de uma forma tão assodada do nosso ponto de vista e nos deixar nessa situação tão difícil. Mas eu digo aos senhores que eu não estou aqui no Consema, como foi dito pelo secretário Gaziano na última reunião, fazendo uma ameaça quando a gente diz que essa questão tem que ser judicializada. A questão é que os avanços sociais, o retrocesso social é inaceitável na nossa sociedade. Então, isso naturalmente vai ser objeto de judicialização. E nós podíamos ter escapado dessa dificuldade, que é uma dificuldade para o Conselho, é uma dificuldade para o movimento, que tem que ter as suas forças voltadas para a questão dos predadores, enfim, da nossa função de controle social sobre a gestão ambiental do Estado de São Paulo. Eu ainda insisto, senhor secretário, ainda insisto que o senhor reveja essa posição com o secretário Chico Graziano e faça uma consultoria à assessoria jurídica da Casa, perguntando se a questão de retrocesso social, ela foi considerada nesse processo, e o paralelismo com o Cadastro Nacional de Entidades Ambientalistas, ele foi considerado também. Eu faço esse questionamento, não sou advogado, faço esse questionamento do ponto de vista jurídico, porque é a essa situação que nós somos remetidos enquanto movimento com essa deliberação. E peço, por favor, declaração de voto, votei a favor por isso ou contra por aquilo, tudo bem com direito a se exprimir, mas de maneira bem concisa, por favor. Bom, votei contra por isso, porque é de fato um avanço democrático de muitos anos que foi retrocedido agora, diante de um momento em que a sociedade civil se arvora as questões ambientais, as transformações ambientais que o mundo sofre, e nós temos agora uma diminuição da participação social efetiva daquele segmento que há anos representa o movimento ambientalista. E, sob a ótica do próprio movimento ambientalista, mais parece uma ação de contrária aos representantes que aqui sentam e que fizeram ao longo de tantos anos um controle social sobre as políticas, não apenas as políticas que pudessem trazer danos ao meio ambiente, mas algumas políticas que poderiam trazer, inclusive, retrocessos sociais como essa que está ocorrendo. Houve no passado, e todos sabem disso, que o movimento ambientalista se posicionou muito fortemente em apoio à própria secretaria, como foi no caso do antigo secretário José Goldenberg, em que teve uma visão social, conversava com a sociedade civil, participava ativamente das discussões, e houve somente avanços, não houve retrocessos. Nesse momento, e aí eu lamento, doutor Jacques Lamar, que o senhor é um representante da Procuradoria-Geral do Estado, como conselheiro no Conselho, e atuando no papel de conselheiro, praticamente advogando, né, na questão dessa questão em especial, e na próxima questão também, que se refere às questões do movimento ambientalista. Isso nos preocupa muito, porque parece uma ação estratégica, de posição de governo, não de posição de social-democracia, não uma posição democrática, de construção social, de construção participativa, porque não é dado um cheque em branco a nenhum governo quando ele é eleito. Ele precisa manter a participação social para legitimar sempre a sua liderança como governo. A partir do momento em que a sociedade civil contesta posições do governo, está na hora do governo rever se as suas posições são efetivamente as posições de liderança. Obrigado. Eu também sou civil. Tem o conselheiro São Severino. Já fui até eclesiástico, mas não sou militar nunca. Aliás, fui militar porque eu servi também. Senhor secretário, senhores conselheiros, bom dia. Nós votamos, sim, mas eu queria fazer a declaração de voto, senhor secretário, e
dizer o seguinte, nós frequentamos, estamos aqui nesse Consema há 6 anos, e acompanhamos as posições adotadas pelos conselheiros da bancada ambientalista, que não raras vezes foram de muito bom senso. E verificamos que foram posições adotadas em favor da questão ambiental. Também nos incomodamos, como o próprio conselheiro Schinaglia, que nos antecedeu, com a ausência do debate do tema. Mas, de qualquer maneira, o que nós ressalvamos, e aí, diante de uma experiência de 27 anos junto à Ordem, que os conselheiros ambientalistas, eu tenho certeza que pela liderança, competência e, sobretudo, porque estão articulados, saberão fazer gestões junto a este grupo, ainda que haja um retrocesso, e a gente compreende a questão, vamos dizer, acadêmica, mas eu tenho certeza que eles, diante dessa liderança, estarão aqui de volta como representantes. Eu confio nisso porque sei que o conselheiro que Bocuí e os demais conselheiros celeiros que aqui estão prestam um relevante serviço à questão ambiental. E por isso, confiando nisto, é que nós entendemos que, apesar de estar se colocando como um retrocesso, por um outro lado, eu acho que eles terão a liderança política ressalvada no, na condução desse processo. E, portanto, se eles de fato têm essa liderança, se eles de fato têm esse trabalho, eles estarão representando esse grupo aqui de volta. Essa é uma declaração que a gente faz questão de constar, como uma declaração que, apesar de aparentemente nós ser contraditória, não é, porque a gente confia no processo democrático e na liderança natural junto aos seus pares, como acontece em qualquer segmento colegiado. Era a nossa manifestação. Vamos então ao item 2, de agora, que é o plano de manejo da Estação Ecológica de Tirapina. Conselheira Helena, que presidiu a comissão, com a palavra. Então, todos receberam o relatório da Comissão de Biodiversidade e antes da apresentação, por favor, vocês preparem, antes da apresentação de informações sobre a unidade de conservação e sobre o plano de manejo, eu só queria dar uma informação importante para o Conselho. Esse plano de manejo já havia sido analisado pela Comissão de Biodiversidade em 2006, 2007. E houve uma série de ajustes no plano que foi apresentado naquela ocasião, e isso chegou a ser pautado no plenário do Consema. Mas como os ajustes que foram incorporados ao plano por recomendação da comissão não haviam sido discutidos dentro da instituição, isso foi tirado de pauta e retornou depois com a mesma configuração que havia sido discutido na comissão. Então, eu vou pedir a apresentação rápida da unidade, do plano, para depois a gente voltar ao relatório. Bom dia a todos. Eu só gostaria de saber... Diga o seu nome, que eu esqueci. Ah, desculpe. É Denise Zanqueta. Bom dia. Eu gostaria de saber se alguém poderia fazer, ou eu mesma faço a apresentação. Tá lá. Acho que seria bom. Quanto tempo você vai precisar, Denise? 15 minutos. Ótimo. Você passa para mim? Aqui, olha. Tá. Ok, obrigada. Obrigada, Bom, então nós vamos apresentar o Plano de Manejo Integrado das Estações Ecológica e Experimental de Tirapina. São duas, a Estação Experimental não é uma unidade de conservação, mas é uma área protegida, e nós temos também essa Estação Ecológica, que são áreas contíguas, e, portanto, foi decidido fazer um Plano de Manejo Integrado dessas duas áreas. A próxima. Bom... esse plano de manejo, ele vai seguir um roteiro metodológico e vai integrar uma comissão coordenadora e também uma equipe autora multidisciplinar e interinstitucional, como pode ser visto aqui. Então, esse plano de manejo teve como autoria diversas instituições de pesquisa, instituições relacionadas que atuavam nessa e que tinham atuação nessas unidades, e, portanto, nós elaboramos um plano de manejo que agora vamos apresentar para vocês.
Bom, esses são colaboradores que participaram também de diversas unidades. O próximo. Esse plano de manejo, é importante ressaltar, ele foi meta de um termo de compromisso e compensação ambiental. A elaboração desse plano e o encaminhamento ao Consema. Não estava atrelado a esse termo de compromisso a aprovação no Consema, mas o seu devido encaminhamento que foi feito na ocasião. Inclusive constava do número de processos e tudo mais. Bom, esse é o histórico do processo de análise do plano de manejo, que, na verdade, a Helena tratou com vocês. Então, por que demorou tanto de 2006, 2007, ele retorna só agora até o Consema? Mas depois nós vamos falar um pouco sobre essas modificações que implicavam mudanças do ponto de vista institucional. Ok. Bom, aqui há apresentações rápidas sobre a unidade. A estação experimental tem 3.212 hectares e a ecológica 2.300. Portanto, elas somam 5.512 hectares. Elas estão no município de Tirapina e Brotas. Na verdade, a estação ecológica está no município de Tirapina e Brotas. A estação experimental consta só do município de Tirapina. A abrangência delas, então, quanto elas ocupam de cada um desses municípios, né? No caso, a ecológica, 2,07% da área do município e 1,08% do município de Brotas. Bom, embaixo tem as coordenadas geográficas e o decreto de criação das duas unidades. É importante ressaltar que a estação ecológica foi criada num momento em que diversas áreas estavam sendo protegidas para esse fim, que foi na década de 80, mais ou menos. Entre, né, a década de 80 e de 70 e 80. Bom, como vocês podem ver, Tirapina está bem no centro do estado, né? E essas unidades, então, nós vamos falar um pouco sobre essas características dela. Bom, as atividades que ocorrem lá são manejo florestal, que é a exploração de produtos e subprodutos florestais, principalmente de florestas implantadas de pinos, no caso da estação experimental. Nós temos também uso público, que é atendimento a escolas da rede oficial e enfim, demais grupos organizados na área de uso público da unidade. Lá já foram desenvolvidos, principalmente na estação ecológica, diversos projetos de pesquisas de programas integrados da USP, da Unicamp e diversos cursos que têm suas aulas de campo desenvolvidas justamente na estação ecológica. Tem atividades conflitantes, como a caça, a pesca e rodovias que cruzam a unidade, assim como também fogo, vandalismo, enfim. O próximo, bom, qual foi a abordagem desse plano de manejo? Foi a abordagem do roteiro metodológico. Nós seguimos o roteiro metodológico. E, na verdade, então, ele teve os princípios de ser sempre gradativo, né? De se aprofundando nos conhecimentos, ser contínuo o tempo todo. A gente acredita que tem que se haver incorporações. E contínuo, flexível e participativo. Isso é muito importante. Quer dizer, houve a participação da sociedade na elaboração, durante a elaboração desse plano de manejo, como nós vamos ver através de oficinas com os diversos atores da sociedade. Próximo. Ó, esse é o mapa geológico. Nós vamos começar a ver agora, rapidamente, diversas cartas temáticas de características do meio físico. E nós vamos perceber que essas informações vão, na verdade, nos dar o desenho do zoneamento. Então, é muito importante perceber que características, como, por exemplo, do meio físico, que foram cruzadas com características do meio biótico, como vegetação, principalmente, vão nos dar, então, o zoneamento das áreas. Tá certo? Bom, esse é o mapa ipsométrico, né? Então, só para ver a altura, na verdade, que não tem altitudes extremamente elevadas, mas nós vamos perceber depois, poderia perceber nesse mapa também, que a estação ecológica, ela está mais baixo do que a estação experimental, tá certo? Então, a estação experimental, ela é mais alta em relação à estação ecológica. O próximo mapa pedológico, que vai nos dar, por exemplo, nessa classe verde, os organossolos, onde nós vamos ter, única e exclusivamente nos organossolos, os campos úmidos,
que nós vamos ter lá na Estação Ecológica de Itirapina. Então, nós teríamos, na verdade, essas características de solo que definiriam, então, o tipo de vegetação que nós vamos encontrar na área. O próximo é o hidrográfico, para nós vermos que, na verdade, existe uma drenagem aí que vai se desaguar lá na Represa do Lobo, que é conhecida de muitas pessoas, né? Bom, o mapa de vegetação aí, como eu disse, eu gostaria de chamar a atenção para os organossolos ali, aquela área que nós vamos ter verde claro, que é, na verdade, os nossos campos úmidos. Então, lá nós teremos só lá e na ecológica, isso é importante, a divisa entre as duas unidades, desculpem, eu não falei, é justamente, descendo a Represa do Lobo, essa drenagem. Então, você tem a divisão ali na Represa do Lobo, do lado de lá a estação experimental, do lado de cá a estação ecológica. E nós temos, na verdade, na estação ecológica, diversas fisionomias de cerrado. Nós temos os campos úmidos, mas nós temos lá em amarelo bem claro, manchas significativas de campos abertos de cerrado, que, na verdade, já estão praticamente extintos no estado de São Paulo. Então, essas manchas, embora pequenas ali na estação ecológica, são manchas significativas de campo limpo, que é uma fisionomia quase extinta de cerrado. Pode ser. Bom, aqui é um resumo, né, do que nós estávamos vendo naqueles mapas. Então, as diversas fisionomias de cerrado que nós temos, então nós temos todas, desde o cerrado do campo limpo até o cerradão. Nós vamos ter na estação experimental uma pequena amostra de cerradão. Então, nós temos basicamente na estação ecológica todas as fisionomias abertas de cerrado. E isso é, na verdade, como eu disse, um tipo de vegetação que está praticamente extinto no estado de São Paulo. Aqui, olha, é essa divisa entre ecológica e experimental. Então, a represa aqui em cima e aqui essa drenagem aqui. Para cá nós temos a estação experimental e para cá a estação ecológica. Aqui nós temos diversas fisionomias, como os campos limpos e, enfim, aqui essas áreas aqui, nós vamos falar um pouco sobre esse zoneamento. Então, aquelas características que nós mostramos anteriormente de vegetação e que procuramos cruzar com cartas do meio físico, vão nos dar o zoneamento da área. O zoneamento aqui, como nós poderíamos prever, na estação experimental, a maior zona é essa zona aqui em laranja, que é a zona de manejo florestal. Em contraponto a essa zona, essa grande zona aqui de manejo, que é a zona primitiva na estação ecológica. Isso, na verdade, era de se esperar. Quer dizer, nós temos zonas muito mais conservacionistas na estação ecológica do que na estação experimental. Outra coisa que chama atenção no zoneamento são aqui, olha, aqueles organossolos que têm os campos úmidos são justamente a nossa zona intangível aqui. Então, essa zona intangível está basicamente na estação ecológica. Nós temos aqui uma grande área de recuperação, que foi motivo de grande discussão na Comissão de Biodiversidade em 2006, 2007. Por quê? Porque, na verdade, essa zona de recuperação, que está aqui em verde-limão, na experimental, ela era bem menor na proposta original do plano de manejo. Hoje, com as discussões dentro da instituição e principalmente sugeridas pela Comissão de Biodiversidade, nós vamos ver que essa área, essa zona de recuperação, ela aumentou muito, visando o quê? Visando a união dessa vegetação aqui de cerrado, a união desse cerrado com essas fisionomias da estação ecológica. Então, a ideia é juntar essas fisionomias que já existem hoje de cerrado na experimental com essa grande mancha de diversas fisionomias do ecossistema na estação ecológica. Então, isso foi motivo de muita discussão, porque isso aqui significa, em 500 hectares, 540 mais propriamente dito, de supressão de floresta implantada de pinos, desculpem, para regeneração, então, da vegetação típica de cerrado. Então, nós teríamos a supressão ao longo de aproximadamente 10 anos, respeitando um módulo de produção da estação experimental, também definido pelo plano de manejo, de 54 hectares por ano.
Então, nós demoraríamos 10 anos para fazer a integração dessas fisionomias de Cerrado com as fisionomias existentes aqui na estação experimental de Tirapena. Nós temos essa área aqui, da ecológica, que chama atenção, que é uma zona de uso conflitante. Conflitante por quê? Porque esse talhão e este aqui eram talhões de pinos. Só que esses aqui foram suprimidos e agora estão em processo de recuperação, nesse verde-limão. Este talhão de pinos, ele não foi suprimido. Por quê? Porque, na verdade, ele é um pomar de sementes e está esperando a sua transferência para que possa ser eliminado e isso aqui passar a ser uma zona de recuperação. Esses talhões estão aqui anteriormente ao decreto de criação da estação ecológica. Tá certo? Isso aqui é uma comparação, para que vocês, simplesmente ao título de curiosidade, o que era a zona de recuperação na proposta original e o que foi sugerido pela Comissão de Biodiversidade, hoje aceito pela instituição, que é essa área bem maior aqui, fazendo a integração, então, entre as fisionomias de Cerrado. Eu esqueci de mostrar, mas existe um grande problema no mapa de zoneamento, que é uma infestação mesmo, invasão biológica nessas zonas aqui de campos úmidos. Por quê? Porque essa zona de manejo florestal, onde tem florestas, basicamente florestas implantadas de pinos, elas acabam, então, soprando por serem mais alto, esse relevo ser um pouco mais elevado, ele acaba, e pela questão dos ventos também, das massas de ar, sendo deslocados aqui para a estação experimental. Então, hoje, um dos grandes problemas dessa unidade de conservação é a invasão biológica, principalmente por pinos e também por braquiária. Tá certo? Bom, aqui é, na verdade, um resumo também do que são essas das zonas, e para, de novo, contrapor a diferença, embora integrado desse plano de manejo, ele respeita a vocação de cada uma das áreas. E aí, essa exuberância da zona de manejo florestal aqui na experimental, em contraponto a essa zona primitiva na estação ecológica. Aqui nós temos a zona de amortecimento, então aqui nós temos as duas unidades, né, a estação ecológica e a estação experimental aqui. E nós temos, na verdade, uma zona de amortecimento, onde foram excluídos, basicamente, essas zonas urbanas que nós tínhamos. Qual foi o critério para a definição da zona de amortecimento? Foram justamente essas duas bacias hidrográficas. Então, o limite das bacias hidrográficas é que, na verdade, definiam, então, a zona de amortecimento. O que aconteceu foi que zonas urbanas, como preconiza o roteiro metodológico, foram excluídas, então, dessa zona de amortecimento. E aqui no mapa vocês podem perceber, então, que existe, na verdade, quais são os usos do solo e que chama atenção essa floresta implantada aqui, mas que é uma floresta de eucalipto e não de pinos. Nós temos pinos, basicamente, aqui dentro da experimental. Bom, nós temos, nós definimos no plano de manejo três áreas estratégicas, que é a de manejo dos recursos, e isso para as duas áreas, onde, na verdade, é óbvio que na estação experimental nós vamos dar ênfase à exploração florestal, enquanto que na estação ecológica a restauração e conexão dos fragmentos, que está proposto, inclusive, no zoneamento. Nós temos também, então, essa área de uso público, onde, na verdade, tem a educação e interpretação ambiental, a visitação e a integração externa. É importante prever que nós mantivemos para a estação ecológica a educação conservacionista aqui dentro do programa de uso público. Dentro do programa de operações, nós vamos ter, então, a proposta de programas de manutenção, de proteção, de monitoramento, de treinamento, administração e desenvolvimento físico. Tá certo? Aqui estão os 11 programas que nós definimos e que, na verdade, é o programa de manejo de flora, manejo de fauna, programa de controle e manejo do meio abiótico, programa de estudos e pesquisas, programas de exploração florestal, programa de educação e interpretação ambiental, programa de visitação, programa de interação socioambiental, programa de treinamento e capacitação, programa de manutenção, programa de administração, de proteção, de monitoramento e de desenvolvimento físico. Então, com esses programas que nós acabamos de falar, a gente prevê abarcar todas
as atividades desenvolvidas nas duas unidades. Como nós desenvolvemos esses programas, então? Mais rápido. Nós desenvolvemos de forma que nós vimos qual é a ação de manejo dentro do programa, como é que ele vai ser operacionalizado, onde ele vai atuar, em que zona de manejo, daquelas zonas definidas no zoneamento. Qual é o método para se chegar até essa, para se desenvolver essa ação, quais os materiais e equipamentos, qual a infraestrutura e o pessoal técnico. Portanto, esse plano de manejo, ele é bastante rico no sentido de orientar a instituição administradora da área de como chegar, então, a essas atividades. Essas 60, são 60 atividades que são consideradas ações de manejo e que nada mais são do que atividades de manejo, de como chegar a desenvolvê-las e priorizá-las no sentido de conseguir a implantação desse plano de manejo. Então, a gente se esforçou bastante nesse exercício de definir materiais, equipamentos, operacionalização, enfim, diversas estratégias para se atingir. Bom, o que é importante também ressaltar? Então, são 60 atividades que estão relacionadas, existe uma correlação a cada um daqueles programas e áreas estratégicas de manejo. O importante é que há um orçamento também nesse plano de manejo. E como vocês podem ver, um orçamento bastante modesto para implantação dessas 60 atividades, que é, na verdade, na casa de 3 milhões de reais. E que, na verdade, o grosso seria no primeiro ano, com quase 2 milhões de reais. E que, na verdade, a manutenção desses programas de manejo seriam coisas práticas, grandemente exequíveis dentro da instituição, totalizando um valor de aproximadamente 3 milhões para 5 anos, para duas unidades com 5.500 hectares e que detém fragmentos de campos abertos de fisionomias do Cerrado quase que extintas no estado de São Paulo. Tá ok? Então, o que eu gostaria, assim, muito rapidamente de passar a vocês de informações sobre as duas unidades é isso, e está à disposição para qualquer pergunta ou qualquer aprofundamento. Obrigada. Está em discussão? Acho que está todo mundo esclarecido pelo que está presente. Dirce, peça, por favor, aos conselheiros que estão fora aqui, adentrem a sala para a gente votar. É isso. Se puder acender a luz também. Podem acender a luz aqui na frente, por favor. A Comissão de Biodiversidade, então, acabou decidindo referendar o relatório que havia sido feito em 2007 pela própria comissão, em outra formação, e fez algumas recomendações adicionais que constam do nosso relatório agora de 2010. A Denise não falou, por conta de ter que fazer uma apresentação bastante sucinta, mas existe uma área na estação experimental que foi cedida à Universidade de São Paulo, está num processo de ser reintegrada à unidade. Então, uma das nossas recomendações é que a PGS seja acionada para acompanhar essa questão. A outra coisa é que existem áreas de recuperação dentro da estação experimental, isso é uma coisa que ela ressaltou aqui, né? 500 hectares de áreas da estação experimental em recuperação, e a comissão sugere que oportunamente seja avaliada a pertinência de transformar essas áreas em uma unidade de conservação, de proteção integral, anexando essas áreas de recuperação à estação ecológica. A outra questão que nos chamou bastante atenção, e já havia sido o foco de uma discussão bastante produtiva, intensa, em 2006, 2007, é com relação ao manejo do pinus que na área de recuperação para evitar a invasão das áreas de cerrado. As áreas mais suscetíveis à invasão por pinos são exatamente áreas de campos, né, como é o caso que a gente tem ali. A outra recomendação seria a constituição do Conselho Consultivo e início da atuação do Conselho Consultivo imediatamente. E, além disso, uma recomendação que temos feito para todas as unidades, que é
apresentar um ano após a aprovação do plano de manejo, apresentar um relatório da implementação das ações do plano para acompanhamento pelo CONSERN. Então, essas são as recomendações da comissão, então, assumindo aquele relatório anterior como material de trabalho, com essas adições aqui. Ninguém tem mais interesse em discutir, então vamos votar. Eu pergunto quem está a favor da aprovação do relatório nos termos apresentados. Manifeste levantando a mão. É unanimidade, não tem nenhum voto contra. Muito obrigado. O assunto seguinte, eu não vejo o conselheiro Jacques Lamarck. Já vem. Ah, já vem? É porque ele agora teria que também nos ajudar, é o presidente da comissão. É a proposta, o assunto seguinte, sobre número, atribuições e composição das nossas novas comissões temáticas. Também este assunto foi encaminhado pelo plenário à comissão de normatização, discutiu, fez modificações, foi convocada para votar também por duas vezes, infelizmente não tivemos o quórum mínimo, e como permite o regimento, a questão foi trazida diretamente ao plenário para deliberação. Os senhores receberam a minuta de deliberação com a proposta de composição, a natureza definida das câmaras, das comissões temáticas, os assuntos antigos que nós estamos jogando para que na primeira reunião da comissão, depois de eleito o seu presidente, formada a comissão, eles analisem o que ainda é pertinente, porque a gente tem muita coisa velha aqui de mais de 10 anos, e limpem eventualmente essa pauta, levando ao plenário um relatório dizendo do que é que de fato ainda merece ser discutido e o que eles retiram, só que eu não podia fazer isso, nem a comissão sozinha, jogar no lixo, digamos assim, tirar aquilo que tinha sido atribuído a todas essas comissões antigas, cujos assuntos a gente agora redistribuiu por essas comissões novas, segundo a natureza delas. Os senhores receberam juntamente com, acho que talvez o assunto que vai causar mais discussão aqui é a questão da composição de cada comissão. Nós mesmos fizemos um exercício para poder ajudar, porque quando a gente vem para o plenário sem ter nenhuma proposta fica mais difícil, e já fizemos aí uma proposta de composição delas. E os senhores receberam um espelho com isso, né? No artigo 4º, né? Justamente, o artigo 4º. Acho que esse é o ponto mais... Você já se achou aí? Você está em todas. Né? É preciso dizer que as comissões agora são paritárias. Antigamente, as nossas comissões, elas tinham um número... continua variável, não é obrigatório que todas tenham só 10, ou só 12, ou só 14, mas antigamente podia ter uma quantidade maior de governamentais, menor de não governamentais, ou vice-versa, enquanto que agora, pelo novo regimento, elas têm que ter paridade, têm que seguir a representação do plenário, portanto, nós precisamos, se ela tem 14, 7 governamentais, 7 não governamentais, se tem 10, 5 e 5, e assim por diante. Por isso que foi feita essa proposta aqui de distribuição desse jeito, com essa tabela. Todo mundo tem a tabelinha na mão também, né? Que nós mandamos pelo... Então, não imprimiram para você, porque foi mandado junto com a deliberação para facilitar. Proponha aí para não ficar chato, para ficar dando de ouro. O Tércio tem uma observação. Só para corrigir, quando aparece representante das entidades ambientalistas cadastradas na SMA, na verdade, é cadastrada eleita, né? Então, eu acho que esse cadastrado na SMA sai. Representante das entidades ambientalistas. Tá, tudo bem. Hã? Já é do CONSEMA, né? Porque se é representante da Federação das Indústrias, é do CONSEMA. É só tirar a adjetivação de cadastradas na SMA. Tá bom, tudo bem. Do conselheiro Jacques Lamarck, eu sei que ele tinha alguma coisa a acrescentar e não o vejo. Abandono de emprego.
os senhores perceberam que nós deixamos, pela nossa tabela, a CPLA, que tem como suplente a CEA, ficaria em quatro comissões, a Comissão de Atividades Minerárias, Industriais Minerárias e Agropecuárias, a Comissão, essa sigla aqui ficou meio estranha, de Atividades Imobiliárias e Projetos Urbanísticos, a Comissão de Infraestrutura e a Comissão de Políticas Públicas. A CBRN e a CRHI como suplente ficariam na Comissão de Biodiversidade e Comissão de Normas. A Secretaria da Agricultura na Comissão de Atividades Industriais, Minerais e Agropecuárias. A Secretaria de Infraestrutura também só em uma comissão a gente... Desculpe, a Secretaria de... O que é SSE? Treinamento Energia, ficaria só de infraestrutura, que pega toda a parte de infraestrutural mesmo. Secretaria de Economia e Planejamento, na de atividades minerárias, na de imobiliários e projetos urbanísticos, na de políticas públicas, a saúde, na de infraestrutura e biodiversidade, a Secretaria da Habitação, na Comissão de Atividades Imobiliárias e Projetos Urbanísticos, a Secretaria da Educação, na de Políticas Públicas, a Secretaria da Cultura, na de Atividades Imobiliárias e Projetos Urbanísticos, eu acho que a gente colocou aqui, nem lembro por que agora. E na de Biodiversidade, a Secretaria da Justiça e Defesa da Cidadania, em quatro comissões, assim por diante. Todos estão com o espelho aí na mão, né? Estão vendo, portanto eu não vou ficar declinando cada um. Os únicos que estariam propostos para estar em todas as comissões seriam justamente os ambientalistas, teriam uma representação em todas as comissões, e a Fiesp, inicialmente a gente tinha previsto em cinco, eles próprios encaminharam um ofício pedindo para integrar uma sexta comissão, também estaria em seis a pedido deles próprios, em todas as seis comissões. Cadê? Doutor Jacques, quero acrescentar alguma coisa. Nós estamos na deliberação que trata das comissões. Já fiz a introdução. Declinamos um pouco como elas seriam compostas. Conselheira Valentina. Opa. Pode pegar? Não, o que eu queria colocar, Germano, é o seguinte. É um dos problemas bastante sensíveis, né, atuação de habitação, é trabalhar com a questão da população diretamente afetada no seu trabalho de remoção, reassentamento. A minha dúvida é se nessa comissão de políticas públicas, nesse item 3, que elaborar estudos técnicos para subsidiar a população afetada pelos empreendimentos, se for ser tratado essa questão de reassentamentos, remoções compulsórias, etc., eu gostaria de sugerir que a Secretaria de Habitação também participasse dessa comissão. Se não for esse o objetivo, eu acho que não seria pertinente essa sugestão. Você falou um pouco da natureza, daquilo que as comissões fariam, e porque está. E a sua pergunta, eu estava ainda tentando me encontrar aqui. É, porque assim, na Comissão de Políticas Públicas, o item 3, ele tem como... Você fala item 3, ou letra C, você quer dizer? Isso, na página 8, acho que aí fica mais fácil citar a página. Onde especifica? Essas são coisas antigas. Justamente, essas são coisas antigas que a comissão vai decidir se ela quer continuar discutindo ou não. O que essa Comissão de Políticas Públicas faria está definido na página anterior, lá na página 2 e 3, que é aquilo que caberia a ela fazer, que é a avaliação das políticas públicas com relevante impacto ambiental e proposição de mecanismos de mitigação e recuperação do meio ambiente. B, avaliação prévia e acompanhamento de execução da política estadual do meio ambiente. C, avaliação do relatório anual da qualidade ambiental do Estado de São Paulo. Isso... Não, e a minha pergunta é essa, que se nessa comissão de políticas públicas a questão de reassentamentos e remoções compulsórias for um tema, eu sugeriria que a habitação participasse. Caso não seja, posso eu acho que dar essa um esclarecimento? Sugestão pode. Não ficaria. Fui eu que provoquei a criação dessa comissão. A ideia dessa comissão é justamente avaliar as políticas setoriais, os produtos que os cenários ambientais
produziram e as repercussões desses produtos, então, aquelas 90 itens de propostas e diretrizes de políticas públicas, que de certa forma envolve diversos setoriais, discutir também as avaliações ambientais estratégicas, enfim, colocar realmente a questão ambiental de forma transversal em políticas públicas do governo do Estado de São Paulo. Então, obviamente vai ter um rebatimento na pasta habitacional, não tenha, como qualquer outra pasta. Mas aí é a gente estudar a composição da comissão, de que forma que ela tenha a melhor participação qualitativa e efetiva também. Se você mantém a sua proposta de entrar nessa comissão, tudo bem, teríamos que prever ou a saída de um órgão governamental ou então a entrada de mais um não governamental, aumentando, portanto, o número total dos integrantes. Simão quer entrar? Conselheiro Simão. Eu não participei muito dessa discussão, porque eu sou suplente, né? Então eu fui pego agora de surpresa, mas nós estamos reduzidos a duas comissões aqui. Eu entendo que a gente tem muito a contribuir em duas comissões, que é a de saneamento, recursos hídricos e transporte, que tem tudo a ver com... Tudo tem a ver com... A de infraestrutura. Tudo tem vocês a ver com ficaram em quais? Agora não estou encontrando. Nós estamos na... A três. Política pública. Ah, tá. E atividades imobiliárias e projetos urbanísticos. Eu nem sei se... Bom, mas a gente também... Porque o município... Mas eu acho que uma coisa relevante, a gente sofre muita pressão em cima dessa questão, que e a gente pode contribuir muito nas comissões, é a minerais e agropecuárias, até por questão de estar discutindo hoje o plano diretor dos municípios na questão do... mineral, de rural tal, né? Para a gente ampliar essa discussão, nós estamos ampliando muito essa discussão para que não seja só um plano urbano, né? Que é muito que se apegam. Então, nessas duas comissões, a gente... Você acha que seria a comissão de atividades industriais, minerais e agropecuárias? Isso. A de atividades imobiliárias e projetos urbanísticos? Pô, essa pode até, se for o cara, abrir mão, se vocês tiverem... Apesar de ser... E a de políticas públicas? Continuaria. E a qual que você falou? Minerais e agropecuárias, você falou? Isso. E a de saneamento e transporte? Então, a de infraestrutura está querendo. Germano. Particularmente essa, Germano, não é... A gente pode... Eu acho importante até pela contribuição que a APM pode dar nessa comissão, tá, pelo fato dessas coisas acontecerem nos municípios, né? Infra. Tá. O que a gente pode... Já vou lhe dar a palavra, Neuza. Porque se os senhores reivindicam e de fato fazem questão de entrar nessas novas comissões, nós teremos que aumentar o número total das comissões e fazer a proposta da entrada de órgãos novos, ou então trocar com alguma outra que poderia de fato sair de onde está e vir para cá. Diga, a Analy já está de pé ali há muito tempo, Deus, eu te passo, e a Helena também. Analy, por favor. Não, com relação à questão dessa comissão de políticas públicas, a gente acha que o representante dos sindicatos tem interesse, assim como existe a Secretaria de Habitação para entrar, aí ficaria um número igual e o sindicato entraria, que não está nessa comissão, e a gente tem interesse de entrar. Acho que a gente tem bastante... Entrar, portanto, na de políticas públicas. Porque a gente tem bastante a contribuir, até por conta... Tá, junto com a habitação. A habitação entra pelo governo e o sindicato pelos não governamentais. Tá, são políticas públicas. Tá bom. Então, aqui tá bom? Já resolvemos esse problema. Essas duas. Achamos um par. É agora que... Sou eu. Neuza. Assim como o sindicato propôs fazer uma composição com a habitação, eu proporia na comissão 3 que recursos hídricos entrasse à coordenadoria junto com o pessoal do interior dos municípios. Ficaria aqui propôs. Então, entraria eles e nós. Diga o nome da comissão, que eu me acho mais rápido que eu falar 3. Comissão 3. Não, qual é a de infraestrutura, energia, recursos hídricos, saneamento e sistema de transporte. Tá, então você está querendo... Entra a CRHI e a PM. E a PM, pronto. Entra a CRHI e a APM na infraestrutura. Perfeito.
E aí está de novo um novo par formado. Eu quero ver quórum. Hã? Nessas comissões. Uma só a gente vai. Então fizemos esse par ali. Tem mais alguma? Helena, por favor. Eu acho que a coordenadoria de biodiversidade tem muito pouco a contribuir na comissão de normas. Tá. Eu acho que a nossa contribuição aqui é muito pequena. Mas, por outro lado, eu acho que há alguma representação da área de biodiversidade deveria participar da Comissão de Políticas Públicas, seja a CBRN ou o CIEFLOR. Uma das duas áreas de biodiversidade necessariamente deveria participar da Comissão de Políticas Públicas. E na Comissão de Biodiversidade eu sinto falta da Secretaria de Agricultura, que não está colocada aqui, mas eu acho que ela... Aliás, hoje, em tese, integra essa comissão, mas na prática muito pouco tem vindo, mas eu acho que pela natureza das discussões, a agricultura bem poderia estar representada na Comissão de Biodiversidade. Então, eu quero entrar em uma, sair de outra e acho que seria bom a agricultura entrar na de biodiversidade. Então, agora deixa eu resumir, porque eu não terminei no capitano. Você quer entrar na de... A de políticas públicas. Políticas públicas. Saída de normas. E convidar a agricultura para entrar na de biodiversidade. Tem que arrumar um par para a saída de normas? Ou alguém para entrar? Oi. Você quer entrar na de normas, Valentim? Não. Alguém quer entrar na de normas? Ou alguém quer sair? Você acha que entra na de normas? Quem tem juízo obedece. Hein? É? Então, já vamos fazer esse novo par aqui, eu estou usando o meu espelho, que é mais fácil para mim. Portanto, o teste que a Secretaria a CPLA vai também para a de normas, a PN, e riscamos da CBRN, riscamos a PN. Tá? Por enquanto, isso foi feito esse par. E agora a política públicas... A de política pública é a que fica o problema ainda agora, que a Helena quer entrar. Ou então a gente coloca mais algum não governamental e faz um par. A Dali está vindo com a... Danilo? Segura aí. Eu acho que pode entrar outra ambientalista, porque é uma... Aí começa a ficar... Tem um em cada um. Bom, então... Alguém se candidata? A saúde. Não, mas tem que ser não governamental. Pois é, essa é a nossa reivindicação e isso complica mais aqui. Eu creio que nós possamos contribuir bastante na Comissão de Políticas Públicas. Na verdade, todas as comissões envolvem políticas públicas. Né? Mas, pela temática que está aqui, a Secretaria da Saúde teria interesse em entrar nessa comissão, a número 5, né, na Comissão de Políticas Públicas. E talvez saindo da 4, a saúde está na Comissão de Infraestrutura e na de Biodiversidade. Posso fazer uma proposta? A gente tira a educação e entra a saúde. Hein? Sai a educação e entra a saúde. Sai de qual? Da Comissão de Políticas Públicas. Ah, é? E que, aliás, a educação tinha sido contemplada só com esta. Que a César é suplente da CBDA. Reforma sistemática educacional. Sai da biodiversidade? E nós ficamos na de infraestrutura e na de políticas públicas, a saúde. Tá, então parece que está se formando um par. A Helena quer contemplar a agricultura na comissão de biodiversidade. Então já vamos fazer esse par. Não sei, a agricultura não está aqui. Eu vou perguntar para eles. Não estão aqui? Isso aqui é uma proposta, não é? Floresta. Eles não puderam vir. Dormiente, Buzius, não sucurite. E aí sai a saúde, hein? No lugar da saúde? É isso? E a saúde sai, portanto, da biodiversidade. Fizemos esse par. Agora temos o outro par relacionado... Mas você ainda tem a questão das políticas públicas, você quer entrar. Não, ele já entrou no lugar da educação.
Não, mas educação é a única comissão na qual ela está contemplada. Porque a gente entendeu como se trata de política pública, é política educacional e... Ficou só com... Aí, meu amigo. Sairia, ficaria, não entraria nenhuma? Você tem que pôr todas aí. Porque tem política... Tá, tudo bem. Não, para ver que a gente tinha contemplado educação com alguma coisa. Então, achamos que era aí. Senhores, o que eu tenho a dizer é o seguinte, eu já fiz o relato, acho que todos estão a par, já recebemos esse parecer aí umas 3 vezes, acho que todos estão bem cientes do problema, que foi, só em uma palavra, uma deliberação dos conselheiros em bloco que em outubro de 2009 anunciaram que não viriam participar das reuniões do Consema, que se ausentariam enquanto... não tivessem resposta, é que eles iriam elaborar um parecer sobre propostas de políticas e, enquanto isso, não viriam ao Consema. Faltaram 2 vezes consecutivas, também não vieram nas comissões e, por conta da regulamentação existente, eles poderiam faltar se fosse justificável a ausência. Como houve um anúncio... anúncio público de que essas ausências aconteceriam deliberadamente, ou seja, não viriam nas reuniões, a justificativa que foi apresentada, que eles tinham compromisso com o coletivo das entidades ambientalistas, é uma matéria que foi sugerida que seria passível de exame pelo Consema, até que ponto, em que medida, isso é, de fato, uma justificativa, tendo em vista esse histórico. Muito bem, esse foi o parecer... Passaram-se vários meses já de que esse assunto ficou pendente e agora acabamos de votar uma deliberação que define, que dá condições de que se processe a eleição dos representantes das entidades ambientalistas e sindicais. Por conta disso, me parece, salvo o melhor juízo, que o mandato dos representantes já expirou, eles estão na prorrogação, é isso? Ele existe pelo próprio decreto que reformulou, que regulamentou a lei, até que feita a nova configuração e empossados os novos conselheiros. Então, sim, eles estão com mandato. Persiste o mandato, mas o prazo de 2 anos já expirou. Já expirou, mas o decreto deu o poder justamente de prorrogar até prorrogou, que se... Prorrogou, mas em... Também, todo mundo. Todos estão com mandato até que a gente, de fato... Como? Todos estão com mandato pela nova lei, pela regulamentação da lei, até que a gente consiga efetivamente fazer todo o procedimento, as eleições, pedir aos órgãos que tenham sido Consema que indiquem ou confirmem os nomes das pessoas que os representarão, as outras entidades todas. Quando a gente tiver essa configuração toda pronta, sairá o decreto do governador designando a composição do novo conselho, é ali que cessa o mandato de todos que aqui estão. E recomeça, eventualmente com os mesmos ou outros, mas recomeça um novo mandato. Mas no tocante às entidades ambientalistas e sindicais, que agora vão compor o Consema, com essa deliberação que foi agora aprovada, esse processo de eleição, fazer as eleições será retomado rapidamente, agilmente. Então, tendo em vista esse fato novo que ocorreu hoje e que... implica em regularizar essa situação de representação desse setor, eu entendo que houve uma certa perda de objeto dessa situação, de examinar até que ponto houve ou não infração, enfim, se as justificativas apresentadas são ou não em relação a essas faltas, uma vez que isso vai estar superado brevemente pela nova eleição de representantes estes ou outros do setor, e aí vai estar sanado o problema e resolvida a questão. Portanto, em face dessa situação, eu proponho que o assunto seja retirado de pauta, que seja procedido rapidamente esse processo de eleição e que novos conselheiros, estes ou novos conselheiros eleitos, acabem realmente assumindo o seu papel de conselheiros, como todos nós, vindo às discussões, que é o nosso papel aqui como conselheiros. É isso, obrigado. O conselheiro Bocuí tinha dito que queria se pronunciar. Conselheiro Bocuí, por favor. Bom, nós temos uma situação que, do ponto de vista do Dr. Jamac, ela se torna superada na medida em que já não pede o objeto essa discussão.
Mas eu acho que o que se revelou durante esse processo foi, na verdade, o papel da Procuradoria do Estado dentro do Sistema de Meio Ambiente do Estado de São Paulo, dentro do Conselho Estadual do Meio Ambiente. Então, em função desse parecer que foi produzido pelo Dr. Lamarck, ocorreram diversas manifestações dentro do movimento ambientalista, estão sendo feitas representações ao Procurador-Geral do Estado, sendo feitas representações internas no CONSEMA também, porque, do nosso ponto de vista, houve um extrapolamento das funções do Procurador Jacques Lamarck na elaboração desse parecer. E eu tenho aqui uma moção de agravo, que foi elaborada pelo coletivo de entidades ambientalistas, na última reunião do dia 18, que ela é muito contundente no sentido de que queremos esclarecimento sobre qual é o papel da Procuradoria-Geral do Estado nos processos que se dão dentro do sistema do meio ambiente. Está havendo uma consulta à área jurídica da Casa? Houve um bypass dessa área jurídica da Casa? Qual é o papel do Dr. Lamarck nesse sentido? O Dr. Lamarck é um agente político, trabalha como agente político e não como agente do sistema jurídico do Estado, como procurador do Estado. Todas essas dúvidas hoje pairam para o movimento ambientalista, de modo que a discussão retirada de pauta da nossa perspectiva de que se vote a exclusão dos conselheiros ou não se tornou irrelevante e a situação desnudou um caráter institucional muito sério, muito grave do nosso ponto de vista e que não pode ser mantido dentro do sistema porque nós, de repente, descobrimos que a Procuradoria de Estado, de um elemento esclarecedor do Conselho, passou a tomar posições políticas e pessoais no nosso entendimento. Então, nesse sentido, nós vamos dar publicidade aos documentos. Existem várias representações contra o Dr. Lamarck das entidades do interior do Estado, a moção do coletivo de entidades, uma representação ao Procurador-Geral de Justiça e uma comissão também para que a questão levantada por nós seja dirimida na comissão digamos assim, disciplinar do CONSEMA, da qual eu já sofri alguns processos administrativos de empreendedores que se viram frustrados nas suas deliberações, nas suas perspectivas, mas que, na verdade, essa comissão deve funcionar para averiguar processos como esse que nós estamos enfrentando agora. Dessa forma, deixar bem claro que a questão não está superada e que nós vamos dar encaminhamento a essa documentação e a esses processos. Conselheiro Simão, depois o conselheiro Heitor. Bom, eu queria aqui dizer o seguinte, eu não posso ficar omisso nesse momento que eu me posicionei naquele, quando aconteceu o fato, certo? Eu gostaria de reforçar o seguinte, primeiro que, do jeito que eu vou indo, nós estamos assistindo aqui nesse CONSEMA, desde o ano passado, quando veio uma ordem judicial para cancelar a votação do CONSEMA, tal, eu acho que a bancada ambientalista, com toda certeza, devia mudar para a bancada justicialista, porque tudo que se faz aqui, nós passamos a discutir na justiça. Eu acho que aí que está o problema, e aí que está agora, eu tenho certeza, a falta de representatividade da bancada ambientalista nesse conselho. Porque as coisas, quando se tem legitimidade, se faz com mobilização popular. Eu esperava aqui que trouxesse para esse CONSEMA, protestando contra e não usando aquilo que você condenou, conselheiro Bocuí, aqui, até para mim particularmente, processos internos que você acreditava que tolia, que você disse agora que você teve bastante, que você tolia a liberdade do conselheiro, e eu concordei na época e concordo agora, e você usar desse instrumento contra o conselheiro Lamarck, eu acho o seguinte, que nós temos que ter consciência que esse conselho, se não tomar rédeas de que ele tem uma autonomia, e a discussão é o compromisso dele com o meio ambiente, e de responsabilidade de errar e acertar. E parece que a história do conselho tem mais acertado do que errado. E diga-se de passagem, acertado, momentos muito importantes do Estado de São Paulo, muitos avanços, onde a tal bancada ambientalista, e também incluo outros membros aqui do conselho, se abstêm de votar ou votam contra.
Muitos acertos do meio ambiente do Estado de São Paulo foram feitos por esse conselho com o voto contrário da bancada ambientalista. Então nós respeitamos isso por um processo democrático que vive. Eu acho que nesse momento, a única coisa quando o conselheiro Lamar retirou essa ação, eu acho que avançaria naquilo que os ambientalistas cobraram aqui, da participação democrática. E participar democraticamente é mobilizar as entidades pelas quais vocês representam e nessas entidades discutir aqui dentro, trazer para aqui dentro do conselho a mobilização, as propostas, as discussões dessas entidades, certo? E não jogar toda a questão que se perde aqui dentro para justiça, para a Procuradoria Geral, para não sei o que, porque eu acho que até esses órgãos têm representação aqui dentro e nós temos que discutir e debater isso democraticamente aqui dentro. Conselheiro. Eu retorno ao microfone em função da questão colocada pelo representante dos municípios, que a questão ela não é mais uma questão de judicializar. A questão para nós, que paira nesse processo, é um papel importantíssimo que tem a Procuradoria-Geral do Estado dentro do Consema. E esse papel de esclarecimento da Procuradoria é que nós queremos ter clareza se ela extrapola ou não suas funções, quais são essas funções, porque senão nós ficamos numa situação extremamente complicada, porque qualquer aspecto jurídico ele é remetido para ser dirimido pela PGE. E se nós não tivermos clareza de que a PGE está agindo de acordo com as normas dela, nós temos um procurador adjunto aqui, também que pode nos ajudar, nós podemos incorrer numa lacuna institucional ou numa fragilização institucional do Conselho que nos levaria a muitos erros, não aos acertos que o senhor coloca. Então, a nossa tentativa, ela é exatamente construtiva e ela não é minha. Eu estou sendo demandado pelas entidades do Estado de São Paulo. Várias representações que estão sendo protocoladas são representações que não são da minha lavra, mas daquelas entidades que leram o parecer do Dr. Lamac e entendem que aquele parecer ele é ofensivo ao movimento ambientalista do Estado de São Paulo. Então é nesse sentido que é minha obrigação, meu compromisso, colocar essa demanda aqui na forma que é colocada. Não é muito agradável desempenhar esse papel que eu estou desempenhando aqui, mas ele é necessário. Porque se trata de uma questão institucional importante para o Conselho. O conselheiro Heitor, por favor. Senhores conselheiros, embora tenha sido feita um pedido de retirada da pauta, o fato é que um documento houve e foi feita determinados tipos de, digamos assim, acusações, né, de postura e conduta dos conselheiros ambientalistas. Não, aqueles que, isso trata-se de uma questão, inclusive, de ordem de sanção, né, uma sanção que prevê determinado tipo de exclusão por conduta lesiva ao meio ambiente, na visão do Dr. Lamac, do ponto de vista dos movimentos ambientalistas. Bom, eu tenho certeza que conduta lesiva ao meio ambiente nós não tivemos quando requisitamos, requeremos ao poder público que ele fizesse, se manifestasse sobre um documento, e a forma de pressão que a sociedade civil tem é exatamente demonstrar e de mobilizar, uma forma de mobilização é também a forma de uma ausência efetiva, como uma denúncia a ser feita à sociedade civil sobre uma conduta da qual não estamos querendo realmente coadunar, quando nós entendemos que há um prejuízo do ponto de vista do próprio sistema ambiental, quando há uma política de um governo que o próprio movimento ambientalista contesta e pede explicações e a explicação não veio. A outra questão é que a questão das justificativas não tem previsão
Legal. Uma norma de sanção, ela tem, né, doutor Lamarck, ela tem que tipificar na conduta do conselheiro. Se não há uma previsão explícita na conduta tipificada na norma anterior, não há possibilidade de se fazer uma avaliação futura, né, se aquela conduta ela é típica ou não, porque ela não existia, então. Agora, criar, diante de uma postura que o movimento ambientalista teve, criar uma tipicidade depois, ora, isso é absolutamente inaceitável e demonstra um processo persecutório e não de avaliação, né? É um processo inquisitivo e onde se criam determinadas normas futuras a fim de acusar, a fim de lesar, a fim de vilipendiar, né, digamos assim, a conduta de um conselheiro, a sua própria moral e a sua própria, o seu próprio, a pessoa do conselheiro que aqui senta e que, como bancada ambientalista, sempre atuou com uma conduta ética, sempre, quando votou contra em questões que nós considerávamos corretas e quando alguns conselheiros mobilizam a sociedade civil, ele é processado. Ele é processado. Faz reuniões com sociedade, com organização social na defesa de questões de licenciamento, o empreendedor vem e processa o conselheiro. E onde estava o Conselho Estadual do Meio Ambiente para fazer uma moção de proteção ao movimento, ao conselheiro que atuou na defesa do meio ambiente e o conselho não tomou posição? Ora, isso também é uma postura, sem dizer que há conselheiros, existem conselheiros, que também não participam das reuniões, que não são somente da bancada ambientalista, que faltaram. Esses não foram feitos os levantamentos pelo doutor Jacques Lamarck e para essa comissão, de forma que mostra mais uma vez o caráter persecutório que houve contra a bancada ambientalista. O doutor Jacques Lamarck está com a palavra para vir aqui dizer se eu estou errado, se foi feito esse levantamento, se houve ou não houve uma criação, uma tentativa de criar uma tipologia que enquadrasse a conduta do conselheiro onde não havia uma previsão legal. Então, esses tipos de condutas é que demonstram claramente a posição que o conselho, que os ambientalistas vão tomar hoje com relação a que tipo de ação efetiva foi tomada pela comissão, pela conduta contencioso, doutor Jacques Lamarck. Uma conduta de contencioso. E nós estávamos numa contenda com uma relação ambiental e veio uma contenda pessoal. O que era institucional passou a ser pessoal. E isso vale uma reflexão do Conselho também, porque é necessário que o Conselho tenha clareza também sobre se isso é correto ou não, sobre se esse tipo de ação é correto ou não contra conselheiros que agem com o munus público, como é o caso do movimento ambientalista. Né, que tem a sua própria organização, que faz um papel de munus público, o papel é institucional, nunca nenhum conselheiro viu conselheiro nenhum do ambientalista atacando pessoalmente outros conselheiros, pelo contrário, o respeito sempre foi muito grande, embora as divergências de conceitos e de posicionamentos são diferentes, é normal, inclusive, para qualquer advogado esse tipo de coisa, porque faz parte do processo de discussão, faz parte do nosso processo democrático. Agora, atuar dessa maneira realmente nos feriu, e feriu o movimento ambientalista gravemente, eu acho que isso terá repercussões futuras, sim, do ponto de vista, seja de ser judicializado, não há problema nenhum de judicializar, não é verdade? As partes se conversam nos autos, ou mesmo nos próprios reflexos políticos que isso possa vir a ter dentro do próprio movimento ambientalista. Isso o futuro vai dizer na próxima formação do Conselho, nas próximas pessoas que vão estar aqui representando, na própria condução do próprio processo, que talvez a gente vai fazer uma avaliação de como será a nossa conduta. Então, fica apenas essa posição também de defesa ao relatório para que simplesmente ele não seja discutido, né? Pode ser retirado de pauta, a decisão é do Conselho. Se quer participar dessa exclusão de um movimento legítimo, os conselheiros poderiam votar isso, se quisessem. Eu até proponho que votem. Eu gostaria muito de saber a posição de todos os conselheiros para votar essa matéria. Muito obrigado. Eu fico ao meu pedido de que não seja retirado de pauta, que vá em votação. Obrigado. Conselheira Helena. Bom, eu vou aproveitar da vantagem que tenho nesse momento de não ter formação na área jurídica. Isso é sempre bom, que a gente pode consultar o nosso advogado, né?
O CONSEMA é um órgão de Estado, né? E a Procuradoria-Geral do Estado é a Procuradoria que defende os interesses públicos e os interesses que são de responsabilidade dos órgãos de Estado. Acredito que nessa condição que o conselheiro Jacques fez uma avaliação do ponto de vista jurídico em defesa do órgão de Estado, que é o CONSEMA, do qual ele faz parte. Eu não consigo compreender, lendo esse relatório, por que que houve tanto incômodo por parte dos companheiros aqui ambientalistas, no momento que o que está relatado aqui é o que de fato aconteceu. Houve, sim, uma saída deliberada do plenário e um abandono anunciado das reuniões. E o que se coloca aqui na proposta do Jacques é que essa questão seja levada ao plenário, porque não há uma regulamentação de procedimento, e eu acho que deveria haver. E eu acho que a provocação dele é bastante pertinente no sentido de que traz um problema para o plenário que não está previsto em algum procedimento, e eu acho que isso deve ser objeto de análise pela nossa comissão de normas, pensar como fazer num caso como esse. Não entendo que aqui esteja nenhuma retaliação e nenhuma coisa pessoal. O que está dito aqui, existe um problema, há essa possibilidade de acontecer, tanto que aconteceu, e como é que o Conselho vai tratar esse tipo de questão? Minha proposta é que essa questão seja remetida à comissão de normas para que se estabeleça um procedimento para esse tipo de situação. Não entendo por que tamanho repercussão, né? Ninguém está ofendendo nem dizendo que alguém tem algum problema com relação à participação, pelo contrário. Eu acho que se é democrático tomar a decisão de abandonar o Conselho porque acha que precisa fazer isso, é democrático também que isso seja dito, né? Não consigo compreender. Minha proposta, então, é que a gente... não sei o que tem que fazer, se tem que votar, mas acho que essa questão precisa ser, sim, tratada pelo Conselho e que seja, talvez, submetida à comissão de normas. Bom, depois eu digo alguma coisa com relação ao que a Helena colocou. A conselheira Cristina Godoy... Bom, na verdade, o que eu gostaria de dizer é que esse fato, ainda que essa questão, ainda que não seja votada, ela já se tornou, já é um fato histórico, né, e que deve ser, portanto, pensado para o futuro e analisado. E, por isso, eu vim aqui dizer o seguinte. Quando a gente coloca uma determinada normatização, quando se estabelece uma determinada normatização, a gente sempre, os juristas, né, o juridiquês aqui, Helena, vai dizer que isso vai ser interpretado de várias formas, né, o que se colocou lá na lei. E aqui o artigo 13, parágrafo 5º, ele estabelece essa questão da possibilidade de exclusão, caso de não comparecimento durante o exercício do mandato em duas reuniões seguidas, sem justificativa. E aí o que eu pergunto é o seguinte, será que isso foi colocado, qual a intenção do legislador? Isso a gente se pergunta muito quando está interpretando uma norma, no momento da realização. Qual que é a intenção do legislador? Qual que é a intenção do CONSEMA? Qual que é a intenção do plenário em estabelecer aquela sanção? É de fato excluir? Ou é de fato fazer com que os conselheiros participem da reunião? Na verdade, não se quer, de forma alguma, excluir. Ao contrário, na verdade, é uma motivação para que os conselheiros compareçam. Portanto, na verdade, essa questão da exclusão é uma questão que, assim, em último caso, numa questão que seja, de fato, injustificada, o que até acho que não aconteceu no caso. Na verdade, o que se fez foi uma tomada de posição. Isso se faz democraticamente num plenário, por exemplo, de votação das próprias leis, né, em que bancadas de um determinado setor se retiram para que não tenha, por exemplo, coro de votação daquele determinado projeto, daquela determinada lei. Portanto, o que eu penso, e aí a gente podia fazer até uma análise em relação à questão de multa diária, por exemplo, quando a gente fixa uma multa diária, seja num termo de ajustamento de conduta, a gente não quer que o fulano
pague a multa diária. O que você quer, na verdade, é que ele compareça, que ele vá, que ele faça a obrigação de fazer ou de determinada questão que foi colocada em juízo. Portanto, e talvez daí venha justamente o inconformismo, é justamente essa questão ter sido levada ou ter sido colocada como uma forma de sanção, o que, na verdade, não foi a intenção do legislador ao caso. Pelo que me parece, a intenção é justamente ao contrário, é de dizer que o ideal é que todos participem, né, sob eventualmente pena de exclusão injustificada, o que também não é o caso que aconteceu aqui. Então, portanto, eu gostaria só de dizer que isso, na verdade, a gente tem que pensar para o futuro, como um fato, ainda que não seja votado, para que isso fique de fato. Qual é a intenção? É, de fato, excluir e deixar cada vez menos, eventualmente, pessoas participarem ou não? Eu entendo que a primeira proposta é participação mesmo. Conselheiro Simão. Eu tenho um vício que é errado, eu acho, mas eu acho que primeiro eu julgo a legitimidade e depois a legalidade. Certo? Eu quero dizer o seguinte, ele faltou duas, voltou terceira e tal. Só que naquele dia, onde nós tínhamos uma coisa muito importante para votar, e eu me lembro bem, que era a questão do aterro sanitário de Santo André, e outros dias que tiveram outras coisas importantes para votar, certo? A bancada, me dizer, se retirou, após de... eu não me lembro, está gravado isso, mas após ser que o secretário é despreparado para ser secretário do meio ambiente e tal... que a bancada se retiraria e só voltaria quando fosse revisto essa questão. Então, isso é legitimidade. Se ele voltou depois de dois dias e a legalidade não permite o afastamento, eu tenho esse vício de causar pela legitimidade. O que ficou na minha cabeça é que a bancada militarista estava causando um fato novo para que se revisse a posição do Consema, para que eles pudessem voltar e a coisa. Então, isso é uma ameaça com relação a um conselho. É uma ameaça. Nós voltamos se mudar essa posição de votar esse projeto. E se tiver gravado isso, pode rever que é isso que aconteceu. E quero dizer mais, certo? Que eu acho que a punição, porque aqui está invertendo os papéis. Na pauta do dia estava para discutir, essa atitude que os conselheiros tomaram. E quando fala as atitudes que os conselheiros tomaram, não se arvore dos conselheiros ser os ambientalistas e serem eles o dono da verdade. As cadeiras, ninguém está julgando as cadeiras ambientalistas, mas que tem que tomar uma atitude sobre aqueles que sentaram e fizeram essa ameaça para o conselho, eu acho que tem que se tomar uma atitude. Eu discordo de retirar esse documento. Eu acho que nós temos que votar, porque aqueles conselheiros... até que sob a pena de, na próxima, de uma eleição que haja de conselheiro, ter uma punição, senhora conselheira, não financeira, mas a punição de que, por um período, esse conselheiro não poderá voltar a representar a sua entidade, das entidades ambientalistas aqui no conselho. Isso sim que eu acho que deve fazer. Certo? Conselheiro Gabriel Veiga. Boa tarde, eu acho que já todos, né? Eu quero aqui me solidarizar com o Dr. Jacques e depois também até consultar a mesa, a presidência, que eu acredito que o Dr. Jacques deve ter sido, no momento nomeado, um relator ou para fazer um parecer como membro do conselho e não como... como membro do conselho representando a PGE, mas não como a PGE fazendo esse relatório, né? Isso aí eu acredito que na época era outro conselheiro, faleceu, eu assumi a sequência. E já havia ocorrido o fato. Então, gostaria até de o conselho votar uma moção aqui em favor do Dr. Jacques para mandar para o Procurador-Geral do Estado também. Porque ele não extrapolou as funções de procurador-geral, assim eu, de procurador do Estado, assim eu vejo também, tendo em vista que foi noticiado aqui que estão representando ele perante o procurador-geral. Gostaria que se ativessem ao parecer do Dr. Jacques. Lesse, né, minuciosamente, com cautela,
que ele propõe, ele relata o fato que todos nós temos conhecimento e propõe até que seja dado prazo para que os conselheiros se justifiquem por 15 dias, que até hoje nós não votamos o relatório dele, eu me abstive de votar, eu votei contra na outra reunião, fui o único, porque a gente tem que votar o relatório dele para dar o prazo ou indeferir o relatório, não sei, né, o parecer. Então, eu acho que ele relata o fato e dá uma possibilidade que a comissão de normatização já previamente, internamente discutiu. Eu represento a Secretaria da Justiça, tem que fazer relatório das minhas atividades aqui no Conselho. Se eu faltar, o secretário pode me excluir, né? Então, quer dizer, a gente tem que, nós, das entidades governamentais também, nós representamos alguma entidade e também nos reportar. Então, eu acho que isso é uma situação, acho que nova no Conselho, que vários conselheiros saem, e por coincidência da representando um segmento, o Dr. Jacques ainda coloca aqui a questão, o ambientalista não tá, deixou de ser representado, ué, né? Então, representando um algo maior, né? uma dinâmica, uma polêmica com o Estado, não pode inviabilizar uma discussão do Conselho Estadual. Então, me solidarizo com o Dr. Jacques e gostaria, acho que ratificar isso mesmo, né? Ele foi indicado como qualquer um outro conselheiro poderia ser indicado pelo plenário. Pelo plenário, né, que muitas vezes não aparece, né, alguém para fazer relatório, né, e ele foi indicado pelo plenário para fazer um relatório da situação. Fez um relatório, dá prazo até as discussões ou essas manifestações só vêm oralmente. Né, então, era só isso que eu queria colocar. Conselheiro Bocuí, mais uma vez, e depois a gente, vamos ver se a gente chega a alguma conclusão. Bem, eu gostaria de que a gente discutisse essa questão com clareza daquilo que está sendo colocado pelo movimento ambientalista. E, Simão, em nenhum momento a gente produziu aquele documento para pressionar o Consema. Aquele documento que foi produzido pelo movimento e motivo da retirada da bancada foi enviado ao governador e nós esperávamos uma manifestação do governador com relação àquela questão. Então, não fizemos uma ameaça ao Conselho. Nós tivemos uma atitude de retirada de bancada solicitando ao governador que respondesse àqueles quesitos. Com relação à questão do Dr. Jacques, da forma como as pessoas estão compreendendo, ela até eu ficaria favorável à situação do Dr. Jacques, porque é de uma forma muito simplista. Porém, o nosso parecer jurídico, ele vai muito além desse processo, e é um parecer da lavra do Dr. Fábio Dibi. Eu vou ler apenas o item 48 para que os senhores entendam a dimensão do processo. Portanto, o senhor coordenador e o Dr. Jacques Lamar, que assina por uma coordenadoria de meio ambiente, criada por resolução, ato que, salvo melhor juízo, não se presta a regulamentar uma lei, ainda mais complementar, a não ser que expressamente excepcionado ou indicado pelo legislador de direito, com suas façanhas, remete às seguintes conclusões. Há um questionamento da coordenadoria de meio ambiente e da sua atuação no Conselho. Nós estamos fazendo um questionamento institucional de como se deu o processo de criação dessa coordenadoria. Estamos pedindo esclarecimentos nesse sentido. Em seguida, avocou uma prerrogativa que não era sua, baseado nessa mesma conclusão que eu coloquei a priori. Proferiu parecer contrário aos princípios constitucionais que fundamentam o Estado brasileiro. Aí tem cidadania, etc., os direitos e garantias individuais, legalidade, etc. Então, quando se debate de uma forma superficial, parece que apenas estamos discutindo a questão de estarmos ou não no Conselho e da preocupação de um procurador do Estado no sentido de buscar uma regularidade para isso. Não, nós estamos falando do papel dessa coordenadoria e do extrapolamento das funções da PGE. Essa questão. Então, eu já disse isso e estou reiterando que é um questionamento institucional. Não é contra a pessoa, Dr. Jacques Lamarck, mas sim pela situação institucional que se caracterizou, que me parece desguarnece o Conselho Estadual do Meio Ambiente. Isso é minha visão pessoal. Na história do Conselho Estadual do Meio Ambiente, inúmeras vezes
nós avocamos a manifestação da Procuradoria-Geral do Estado para dirimir dúvidas jurídicas. E, nesse caso, a manifestação, do nosso ponto de vista, extrapolou essas funções. Então, se vamos discutir, senhor secretário, essas questões, elas têm que ser discutidas à luz do parecer jurídico que eu tenho aqui, que vai ser protocolado, e eu espero que esse parecer esteja no site do Consema. Assim como o parecer do Dr. Jacques Lamar, que teve visibilidade durante meses e meses para todo o estado de São Paulo. Nós temos um parecer contrário. Então, nós queremos a mesma, temos a mesma expectativa. Se ele me tivesse sido enviado, quando, no momento da convocação do Conselho, teria sido colocado do mesmo jeito. Há alguma possibilidade de que faça isso? Se o assunto voltar, continuar na pauta, sim, aí irá tanto com o parecer do Conselho Lamar como outro parecer contrário que eventualmente seja feito a respeito. Eu acho muito injusto que se coloque um parecer naqueles termos e não haja a possibilidade de se colocar um parecer de contraponto. Não, só não foi porque ele não foi entregue. Se tivesse sido protocolado, é um parecer jurídico, não? Ele emitiu um parecer jurídico? Nós temos um parecer jurídico. Sim, se ele tivesse sido encaminhado, teria sido colocado. Se se retira de pauta hoje, simplesmente a questão ficou solucionada pela vontade do procurador retirando o seu parecer. Esse parecer, na verdade, ele provocou consequências. Eu estou sendo demandado por entidades do norte do Estado em função disso. O senhor concluiu? Concluí. Então vamos votar o parecer do Dr. Jacques. Que leva em conta, sobretudo, aquele detalhe do modo que ele, como ele encaminha a questão para frente. Chama atenção para isso que está lá. Um dos itens. Lembrando que o parecer do Dr. Jacques, é um parecer só de admissibilidade de um procedimento. Né? Justamente. Questão de ordem. Senhor secretário, eu pergunto, em havendo um parecer que contesta o parecer do Dr. Lamar, que não seria oportunidade de ampla defesa? Não é parecer, o Dr. Lamar deu um voto preliminar, é um relatório de conselheiro. O doutor Jacques está falando nesse processo na qualidade de conselheiro, representante da Procuradoria-Geral do Estado. Como está na convocatória, por favor? Então, eu coloco o termo parecer, porque sou um leigo no assunto, mas de fato ele está trazendo a postura de um relatório de um conselheiro. Então, só uma questão de ordem. Foi convocada, esse ponto de pauta é colocado como existência de um parecer. O que nós estamos pedindo, senhor secretário, é que o nosso parecer também seja colocado para os conselheiros, para que eles façam o juízo de valor. Ora, o parecer do senhor só pode ser colocado se a gente votar o relatório do doutor Jacques. E continuarmos com a... Eu queria fazer uma proposta alternativa. Posso? Pode. Que essa questão seja votada na próxima reunião, depois da divulgação do parecer de contraposição. Não, isso não é possível. Não é possível isso. Vamos votar, então. Se a gente votar o relatório do Dr. Jacques, aí o senhor pode protocolar imediatamente. Do contrário, não tem procedimento. É importante o senhor entender isso. Quer dizer, não há procedimento instaurado nesse assunto. O que há é um pré-processo. O doutor Jacques está dizendo, se o plenário, essa questão é omissa no regimento, é isso que o doutor Jacques diz no relatório dele. Então, é preciso que o plenário admita ou não essa discussão, é isso que nós vamos votar. Se o plenário admitir, cabe, eventualmente, uma defesa, eu não sei exatamente qual é o conteúdo desse documento que o senhor está se referindo, mas eu suponho que seja uma defesa. Né? Mas só vai haver defesa se houver procedimento, senão não tem cabimento. E eu quero lembrar que o doutor Jacques, eu não tenho procuração dele para... Eu sou procurador do Estado, eu acho inaceitável aquilo que os senhores colocaram em relação a ele. Né? E na qualidade de presidente, eu quero que conste em ata que eu estou repelindo essas assertivas contra o Dr. Jacques Lamar, não só na qualidade de presidente do Conselho, mas como colega dele. Né? Agora, se alguém se sentir eventualmente ofendido, a gente e levar isso para o Conselho da Procuradoria-Geral do Estado, que é o nosso órgão superior, né? Eu, ao mesmo tempo, vou levar uma moção de desagravo aqui para o plenário e para o Conselho da Procuradoria-Geral do Estado. Então, acho que a gente devia votar isso
Eu concordo com o Gabriel aí, acho que a gente volta e vê o que acontece e pronto. Tá bom? Então eu pergunto quem está a favor da aprovação, eu chamei de parecer, relatório do Dr. Jacques, encaminhado para a apreciação dos senhores, manifeste-se levantando a mão. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 votos favoráveis. Votos contrários. 1, 2, 3, 4, 5, 7. Você contou 7? Então, vamos, por favor, os contrários, só porque eu não contei. De novo. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Abstenções. 1 abstenção. Está aprovado. Por favor. Eu queria lamentar que o Conselho está instaurando um tribunal de exceção. Sem a perspectiva da colocação do nosso parecer, não haveria a possibilidade de votar esse processo nunca? Veja, me desculpe, agora eu vou me defender, porque quem caminha todo o material para o Conselho, na hora que as reuniões são convocadas, sou eu. E eu encaminho o material que me é entregue. Reiteiro, se tivesse chegado às minhas mãos, quando foi convocada a reunião, um parecer contrário, ou um parecer de defesa, como se chame, ele teria sido, sim, remetido juntamente com o parecer do conselheiro Jacques para todos os conselheiros. Ocorre que, até este momento, eu não sabia da existência, por escrito, de um parecer a ser encaminhado ao Conselho. E agora pode ser colocado. Como a questão continua, sim. Agora sim. Agora isso será colocado. Deixa eu... Eu não vou permitir nenhuma tréplica mais agora, porque essa é uma prerrogativa regimental minha. Eu vou só ler aqui uma passagem aqui do que a gente votou, né? Que, em sentido positivo, deve ser concedido o prazo de 15 dias para apresentação de defesa pelos conselheiros ambientalistas faltosos, com base no artigo 63, inciso 3, da Lei 10.177. Coado o prazo para eventuais manifestações, devem ser resumidas e apresentadas na região seguinte ao plenário, e que, discutindo os vários aspectos, poderá, então, deliberar sobre a respectiva exclusão, substituindo esse incontinente, etc, etc. Então, quer dizer, o que a gente votou hoje foi abrir um prazo de 15 dias para os senhores, para os senhores oferecer a defesa. Pois não? Não, nós votamos oferecer, né? É a falta de disposição regimental, porque o que a gente votou aqui, na verdade, foi uma espécie de questão de ordem, né, conselheiro? A falta de uma disposição regimental sobre essa questão, a gente deliberou uma questão de ordem e abriu um prazo para a defesa dos senhores, né? Isso é uma decisão do plenário que eu acho que é bastante razoável, né? E aí os senhores vão ter oportunidade de alinhavar, juntar o parecer do Dr. Dib, nós vamos dar ampla publicidade para isso, o senhor não... Tem o meu compromisso pessoal aí, de que nós vamos publicizar tudo que for adequado e necessário, como sempre fazemos aqui. No site do Conselho. E o seu prazo começa a contar a partir de amanhã. Tá bom? Tá bom? Então, muito obrigado.